cima, em cima, acima, em cima. Vai. Lembra assim? Ela entrou no meio da noite, tem a chave do meu coração. De repente soltou seus cabelos, me entreguei. Mãozinha lá em cima, vai. Não posso olhar dentro do seu olhar. Bala de prata certa pra matar. Virei seu refém e não quero escapar. Bandida, você atirou em minha direção e acertou bem no meu coração. Minha vida ficou na palma de suas mãos. Toma espaço pra felicidade e pra falar a verdade. Eu tô mentindo se eu disser que sinto saudade. E vem! Eu tô fazendo terapia toda terça e quinta. De sessão em sessão, cê vai saindo da minha vida. Tô fazendo terapia toda terça e quinta. Depois do trabalho, tem um horário marcado. Eu tô fazendo terapia toda terça e quinta. De sessão em sessão, cê vai saindo da minha vida. Tô fazendo terapia toda terça e quinta. Depois do trabalho, tem um horário marcado lá no boteco da esquina. Na sua frente, de costas pro mundo, é o meu melhor lugar. Já te amo tanto e ainda não é tudo que eu tenho pra te amar. Na sua frente, de costas pro mundo, é o meu melhor lugar. O meu melhor lugar. Chega pra cá pra cantar com a gente, Luan Santana. Que bom seria se São Paulo fosse do lado de Madrid. Ou eu vou pra Madrid. Que quando ela chora, você não entende. Não é com você, vê se compreende. É coisa da gente, é coisa da gente. Sou aquele ex que ela não esqueceu. Mas ainda bem que você apareceu. Faz ela me esquecer. Não suporto ver ela sofrer. Eu invadi seus sonhos pra dizer: daqui de cima estou torcendo por você. Respira fundo e sente, até o ar é diferente aqui. É só deixar fluir. O sol aquece a gente e as flores vão formando cores que nenhuma cidade tem. Só aqui na fazenda os amores viram lendas. E é aqui que eu quero viver, colhendo o amor que eu plantar com você. Bem antes de acordar e despontar no horizonte, essas pessoas já saíram de casa. Elas acreditam na força da Mãe Natureza mais do que ninguém. Mulheres e homens que depositam seus sonhos numa só semente. E a lição passa de geração em geração.
Aqui de cima posso ver o suor das pessoas cair na terra vermelha. Nos dias que não apareço, as nuvens trazem esperança em forma de gotas d'água. Eu sou testemunha do quanto o povo do interior é bom. E essa energia que coloca o alimento na mesa das famílias. Se você é do campo e está me ouvindo agora, saiba que eu te respeito. Você acha que eu te ilumino? Mas, na verdade, você é iluminado por natureza. Respira fundo e sente, até o ar é diferente aqui. É só deixar fluir. O sol aquece a gente e as flores vão formando cores que nenhuma cidade tem. Só aqui, na fazenda, os amores viram lendas. É aqui que eu quero viver, olhando o amor que eu plantar com você. Faz florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: sou do interior. Só a terra, a chuva e o sol faz florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: sou do interior. Simbora! Respira fundo e sente, até o ar é diferente aqui. É só deixar fluir. O sol aquece a gente e as flores vão formando cores que nenhuma cidade tem. Só aqui, na fazenda, os amores viram lendas. É aqui que eu quero viver, colhendo o amor que eu plantar com você. Sou do interior. A chuva e o sol faz florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: sou do interior. Só a terra, a chuva e o sol faz florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: esse é o lugar que escolhi pra ficar. Segura de casa. A chuva e o sol florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: sou do interior. Só a terra, a chuva e o sol faz florescer meu amor. E essa paz vai te fazer dizer: sou do interior. Bem-vindos à nossa Sou do Interior Live. A gente tá aqui num cantinho do Brasil,
Que coisa boa. Que é a casa de muitas pessoas que vivem do campo, que vivem do agro, não é, Fernandinha? Isso aí, aqui a gente se sente em casa, porque a gente sempre foi muito conectado a toda essa galera e a esse ambiente. E a gente tá muito feliz de estar aqui nessa tarde, levando um pouco de música pra vocês no lugar que a gente ama, que é aqui no interior. Aliás, foi palco mineral do nosso DVD de 10 anos. Obrigado, sejam bem-vindos à nossa live Som do Interior. Obrigado, simbora Brasil! Espalha pra todo mundo aí que começou a live do Fernando Sorocaba. Valeu! Simbora, que coisa linda. Vamos de moda. Vambora. Lembra o nosso primeiro abraço? Pois é, hoje a saudade tá apertando mais que ele. Entre a saudade e a vontade de te ver, eu escolheria nem te conhecer, mas me contradizendo. Se tiver de boa em casa, vem aqui me ver. E aí? Eu tô a uma ligação de distância de você, mas se eu te ligar, a gente vai correr. E aí? Perigo. Ligação de distância de você, mas se eu te ligar, a gente vai correr perigo. Olha a gente voltando pra zona de risco. Simbora! Nosso primeiro abraço. Pois é, hoje a saudade tá apertando mais que ele. Entre a saudade e a vontade de te ver, eu escolheria nem te conhecer, mas me contradizendo. Se tiver de boa em casa, vem aqui me ver. Eu tô a uma ligação de distância de você, mas se eu te ligar, a gente vai correr perigo, perigo. Eu tô a uma ligação de distância de você, mas se eu te ligar, a gente vai correr perigo. Olha a gente voltando pra zona de risco. Lá em casa, a mãozinha lá em cima. Eu tô a uma ligação de distância de você, mas se eu te ligar, você a gente está assistindo vai correr o Som do Interior Live. Perigo. Espalha pra galera que começou. Perigo. Eu tô a uma ligação de distância de você, mas se eu te ligar, a gente vai correr perigo. Olha a gente voltando pra zona de risco. Olha a gente voltando pra zona de risco. Bora fazer terapinga, porque hoje pode, hoje é sábado, Fernandinho. Vamos fazer terapinga, gente! Ai, coisa boa! Simbora! Resolvi aceitar seu conselho, dar um basta no meu desespero. Eu resolvi mudar, sabe o fundo do poço, eu não tô mais lá. Que lindo! O meu olho vermelho não é mais de chorar, e aquela tremedeira eu já consegui tratar. Para o espaço da felicidade e pra falar a verdade, eu tô mentindo se eu disser que sinto saudade. Vem, vem! Eu tô fazendo terapia toda terça e quinta, de sessão em sessão, cê vai saindo da minha vida. Tô fazendo terapia toda terça e quinta, depois do trabalho tem horário marcado. Eu tô fazendo terapia toda terça e quinta, de sessão em sessão, sábado e domingo também, feriados, na quarentena. Eu tô fazendo, segura a brama do pull-out, toda terça e quinta, depois do trabalho tem um horário marcado lá no
boteco da esquina. Simbora. Vamos fazer uma terapia. Terapia. Pra Brava do Fumado. Resolvi aceitar seu conselho, dar um basta no meu desespero. Eu resolvi mudar, sabe o fundo do poço. Eu não tô mais lá. O meu olho vermelho não é mais de chorar. E aquela tremedeira eu já consegui tratar. Tô no espaço da felicidade e pra falar a verdade, eu tô mentindo se eu disser que sinto saudade. Vem lá em cima, vai. Eu tô fazendo toda terça e quinta, de sessão em sessão, cê vai saindo da minha vida. Tô fazendo terapia toda terça e quinta, depois do trabalho tem um horário marcado. Eu tô fazendo terapia, vai, Fernandinho, vai. Toda terça e quinta, de Tomate. Sessão em sessão, eu tô fazendo terapia toda terça e quinta, depois do trabalho. Galera, a AME Digital tá junto com a gente para fazer essa live beneficente e ajudar quem tá precisando de ajuda. E nesse momento, o Hospital de Câncer de Barretos, a gente precisa, logicamente, apoiar as instituições que estão trabalhando duro. E para doar, é muito fácil, é só baixar o aplicativo AME Digital no seu celular, você baixa, cria a sua conta e cadastra o seu próprio cartão de crédito, é grátis. E é só escanear esse QR Code que vai aparecer aqui na tela, aqui embaixo, para fazer a doação de qualquer, com qualquer valor. Então, bora fazer a diferença pela vida das pessoas. Obrigado de coração. Para cima. Galera, a Pets é o maior pet shop do Brasil e está com a gente nessa live. Obrigado, Pets. E para selar essa parceria, hoje eles disponibilizaram um desconto de 10% no aplicativo da Pets. É só apontar a câmera do seu celular aqui para o QR Code que está aqui embaixo. E o aplicativo vai te levar para o aplicativo e aproveite, é em cima, o QR Code da Pets está em cima. Tá em cima. E aproveite 10% de desconto durante as compras desse final de semana, tá bom? Inclusive eu vou fazer uma compra aqui rapidinho para o Lobinho, que é o meu cachorro. Aliás, ele foi destaque na live passada, ele e o Preto, tá bom? Aproveita, aproveita. Pode ser, Fernandinho? Aproveita que tá barato. Tá barato, tá fácil. Bora para cima. Obrigado, tá Pets, tamo junto. É isso? Bora para cima? Nossa, que tarde é essa? Tá parecendo a tarde do Sol do Interior, lá do DVD de 10 anos. Pra quem não sabe, esse cenário, logicamente, foi montado com as coisas da fazenda aqui, quer dizer, com alguns equipamentos, algumas coisas de ferro velho, mas foi montado aqui sem nem um quinto da mão de obra que teve, né? Décimo da mão de obra que teve lá no Sol do Interior, no DVD grande, mas ficou muito bonitinho, muito aconchegante. E é aqui, é na fazenda que muitos produtores rurais moram e levam alimento para quem está em casa. Então um salve para todos os produtores rurais do nosso Brasil. É ou não é? Bora de moda? Qual é, Raizinho? Enquanto isso, a coisa vai ficando tensa por aqui, gente! Ah, eu vou até pegar meu copo de volta. Vambora! É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem me lembro, é tenso, irmão! Olha só a sanfona, vai dizer. Beijar, eu gosto. Beber, adoro. Qualquer lugar pra mim tá bom. Qualquer paixão me diverte. Tem farra, tô pronto. Se é festa, me chama. Sou sem frescura e sem limite. O problema é que eu bebo e apronto, mas depois não lembro de nada. Tudo bem, não faz mal, a gente bota a culpa na... Solta a voz, hein? É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem me lembro. É tenso? É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem me lembro.
beber o quê? Adoro. Qualquer lugar pra mim tá bom. Qualquer paixão me diverte. Tem farra, tô pronto. Se é festa, me chama. Sou sem frescura e sem limite. O problema é que eu bebo e apronto, mas depois não lembro de nada. Tudo bem, não faz mal, a gente bota e vem pra cima. É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem me lembro. É mesmo, é meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem. Vocês aí em casa, vocês aí. É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. Outro dia me dá um ranço da nada. É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo. E no outro dia nem me lembro. É tenso demais. Simão. É tenso demais. Fernandinho, olha que coisa linda isso aqui. Filma isso aqui, Catata. Eita, que coisa boa. Que isso, coisa Catata. Mais linda. Olha lá. Esses dias, isso não estava nada combinado. Esses dias, esses dois rapazes passaram em cima do Aras aqui. Uhum. E eu convidei eles para zanzar aqui em cima da live, no horário da nossa live. Não é que eles vieram mesmo? Vieram. Né? Ficou chique, ficou estiloso. E hoje o tempo tá bom para voar, né? É, porque tá tranquilo, tá lá o Flávio, não tem vento. Tá lá o Flávio e o Fernandão, o tempo dois tá amigos. Bom demais. E é bom que nós não estamos tendo contato com eles. É ou não é? Isso. Vieram do céu. Passa longe daqui, viu? Passa longe daqui. Vamos pra cima, vamos de moda? Vambora. O que sai agora? O que sai? Opa. Ah, essa bora. É boa, hein? Pra cima. Ê, cara feio! Tem. Como assim, namorado? Algo de errado não está certo. Como assim, namorados? Essa conta não bate, essa conta não fecha. Eu não bebia, eu não chorava. Aí bebi e chorei quando eu vi minha ex beijando aquele. Solta a voz aí. Chorei, ai chorei, bebi ao ver os dois ali, aos beijos e abraços, como assim namorados? Ai bebi, chorei quando eu vi minha ex beijando aquele cara feio. Oh, bicho feio, ai chorei, bebi ao ver os dois ali, aos beijos e abraços, como assim namorados? Essa conta não bate, essa conta não fecha. Estou comemorando um mês e a gente terminou em seis dias. Simbora. Nunca imaginei que eu ia fazer uma live em cima do trator. Como assim, namorados? Algo de errado não está certo, Fernandinho. Como assim, namorados? Esse é da década de 40, eu acho. É bom, né? Eu não bebia, eu não chorava. Marcos Zoutink. Aí bebi e chorei quando eu vi minha ex beijando aquele cara feio. Oh, bicho feio. Aí chorei, bebi ao ver os dois ali, aos beijos e abraços. Como assim, namorados? Vocês em casa. Aí bebi e chorei. Vi minha ex beijando aquele. Solta cara a voz em casa. Aí chorei, bebi ao ver os dois ali, aos beijos e abraços. Como assim, namorado? Essa conta não bate, essa conta não fecha. Tão comemorando um mês e a gente terminou em Todo novo namorado de alguma ex nossa é feio, Fernandinho. Isso nunca vai ser diferente, é, né?
Hã? Ele tá sempre botando um defeitinho, né, Sorocaba? Sempre colocando. Galera, faz inclusive, parte. Enquanto o Fernandinho vai pegando o violão, eu queria dizer que a gente está muito feliz em ter a Riachuelo com a gente nessa live do bem. Obrigado, Riachuelo, por estar com a gente nessa live do bem, que está ajudando muita gente, em especial nessa edição, o Hospital do Câncer de Barretos. A Riachuelo está com iniciativas incríveis no combate ao Covid. Eles doaram 1 milhão de produtos entre itens hospitalares, peças de roupas, totalizando o equivalente a 17 milhões. É bastante, hein, Fernandinho? E hoje, é claro, o nosso look é total Riachuelo. Olha, Fernandinho. Chique. Olha isso aqui, rapaz. Tá bem estilizadão. Eu dei uma roladinha no barro, né? Pra entrar no estilo soro interior. Trabalhei. E a Bia e a Maiara, a minha esposa a Bia e a namorada do Fernandinho, Maiara, que também é esposa, né, Fernandinho? Também estão de Riachuelo. Estão lindas lá, olha lá. Estão lindas. E aí? Daqui a pouquinho a gente vai mostrar elas pra vocês, viu? O que vocês acharam dos looks aqui? Tá chique. E elas nem se falam, né? A gente mulher sempre fica mais bonita que a gente. Sempre fica. A gente tem um presente especial para vocês que estão assistindo a live. Com o código Fernando Sorocaba, tudo junto, você ganha 15% de desconto nas compras pelo site e pelo aplicativo da Riachuelo. Aproveite, baixe o app que está aparecendo no QR Code aqui na tela. Galera, hoje a gente está aqui para cantar para vocês, mas também para arrecadar doações para quem mais precisa. Por isso eu queria aproveitar para agradecer o time da Brahma, que está com a gente de novo, Brahma. Brahma Duplo Malte, fazendo essa live, fazendo a diferença. Ela junto com a Ambev já doou mais de 1 milhão de garrafas de álcool gel, né, para hospitais públicos de todo o país. E esse álcool é feito com o álcool que sai da Brahma Zero. Top demais, né? E além disso, também tem a Água Ama e todo o lucro da venda é doado para levar água potável para quem não tem. A parceria é assim que a gente gosta. Esse tipo de parceria é muito top. Faz a diferença de verdade, a Brahma. Obrigado, time. Tamo junto. Vamos de moda. Essa aqui é nova, hein? Vambora. Vai. Como é que eu desço daqui agora? Andando mais cedo de mãos dadas com fulano, eu queria estar sonhando. Podia não ser tão ruim, mas é que eu vi você sorrindo quando ele disse eu te amo. Mas peraí, ele ajoelhou na sua frente. Naquela rua foi juntando gente e todo mundo viu você chorando e um anel brilhando. E foi assim que eu assisti seu sim pra outro. Meu Deus, que raiva desse povo achando fofo. Por que não fiz isso antes? Não tive essa ideia. Agora só me resta chorar na plateia. E foi assim que eu assisti seu sim pra outro. Meu Deus, que raiva desse povo achando fofo. Por que não fiz isso antes? Não tive essa ideia. Agora só me resta chorar na plateia. Peraí, ele ajoelhou na sua frente. Naquela rua foi juntando gente e todo mundo viu você chorando e um anel brilhando. E foi assim que eu assisti seu sim pra outro. Meu Deus, que raiva desse povo achando fofo. Por que não fiz isso antes? Não tive essa ideia. Agora só me resta chorar na plateia. E foi assim que eu assisti seu sim pra outro. Meu Deus, que raiva desse povo achando fofo. Por que não fiz isso antes? Não tive essa ideia. Agora só me resta chorar na plateia. Essa aqui eu gosto demais, vai, pra cima, acelera os motores. Essa ficou
Ficou uns três álbuns pra trás, aqui. Mas é boa demais. Uma das músicas preferidas dos fãs que não tava na live passada, essa aqui. Livre, vamos pra cima, vem! Afina esse trem, Fernandinho tem que mexer na afinação nessa aí, né? Vai. Faz parte da música essa afinada. É ou não é? E o milho deu bonito esse ano, hein? Abraço, seu Mauro, aqui da propriedade. O homem da terra. Vamos lá! Pra Gabriele. Vamos girar, girar até o dia clarear. A vida é muito curta, não vou parar. Aumenta o som da caminhonete, põe no 12, senta e nota com o Tião Carreiro. Foi Chitãozinho, chorou. Sou metade santo, outra metade malandragem. Estiloso na fazenda e selvagem na cidade. Esse é meu jeito. Ninguém consegue me mudar. Colo em um canto e vou dormir em outro lugar. Jeito de ser, nasci e fui criado desse jeito meio louco e imperfeito. Livre é o meu jeito de amar. Eu quero ser sua liberdade, seu segredo mais selvagem. Quem te faz sonhar? Vamos girar, girar, abra as asas pra voar. Não existem limites, vem se entregar. Eu acelero na balada e no meu rush contrapassa o peito, tem pra dormir. Eu quero é mais, desliga o celular e eu sou a voz do coração. Eu quero ouvir mais sim e menos não. Sou desse jeito e ninguém consegue me mudar. Coro em um canto e vou dormir aqui nesse milharal hoje pelo jeito. Livre é o meu jeito de ser. Nasci criado desse jeito meio louco e imperfeito. Livre é o meu jeito de amar. Eu quero ser sua liberdade, seu segredo, mas seu pai. Quem te faz sonhar? Desse jeito meio louco e imperfeito. Livre é o meu jeito de amar. Eu quero ser sua liberdade, seu segredo. Mas aí em cima, vem em casa, vai. Livre é o meu jeito de ser. Nasci, fui criado desse jeito meio louco e imperfeito. Livre é o meu jeito de amar. Eu quero ser sua liberdade, seu segredo, mas seu pai, quem te faz sonhar? Segura, Fernandinho! Eita, mano! Que vibe, hein, Fernandinho? Que vibe! Não tinha lugar melhor pra gente fazer essa live do que o nosso milharal, rapaz. Hã? Que energia incrível. Essa aqui teve no álbum Solo Interior também, uma música que eu gosto bastante. Queria dedicar pra minha patroa, pra Bia, aliás. Faltam... A gente não sabe, ele vai chegar a hora que ele quiser, né, Fernandinho? A hora que ele Mas quiser. Mas daqui umas duas, três semanas tá chegando o Telzinho aí na parada. Hã? Tá prontinho. Tá prontinho na barriga lá. Depois eu vou trazer a Bia aqui. Com o Luke, Riachuelo dela. Bora pra cima, vamos lá. Pode ser? Então vai, minha menina. Ela escuta 30 vezes a mesma música. Liga pra mãe todo fim de tarde, só pra dizer que tá com saudade. Ela tem o prazer em fazer o bem. Amo os bichos como ninguém. Ajuda um velho a subir no trem. Outra dessa eu sei que não tem. Essa
lança rasgada dentro do meu carro. Ouvida baixada, escutando o som a dor. Essa é minha menina, que quando eu tô mal, vem me joga pra cima. Que sente orgulho em dizer que é só minha. É minha menina. Escuta 30 vezes a mesma música. Ela escuta 30 vezes a mesma música. Liga pra mãe todo fim de tarde. Erros da live. Só pra dizer que tá com saudade. Ela tem o prazer em fazer o bem. Amo os bichos como ninguém. Ajuda um velho a subir no trem. Ela. Outra dessa eu sei que não tem. Ei, essa é minha menina. De boné pra trás, sem maquiagem, é linda. De calça rasgada dentro do meu carro. Com vida baixada, escutando um som alto. Que sente orgulho em dizer que é só minha. É minha menina. Essa é minha menina. Sem maquiagem é linda. De calça rasgada dentro do meu carro. Com vida baixada, escutando o som alto. É minha menina. É minha. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. As mina vão pirar, bora pra cima, vem. As mina pira. Que tá de mina. Celular, pode vir, vem festa, tá tudo programado na pelo Guarujá. Hoje não, a foto vai prestar, o churrascão vai começar. A champa não pode faltar. Liga pra quatro ou cinco amigas, traz o biquíni, não esquece. E hoje o sol tá de pra cima aí. As mina pira, pira, toma tequila, sobe na mesa, pula na piscina. As mina pira, pira, entra no clima, tá fácil de pegar, skill. Pra cima! Pira, pira, toma tequila, sobe na mesa, pula na piscina. As mina pira, pira, entra no clima, tá fácil de pegar. Pra cima! Essa é a live Sou do Interior, vem com o Fernando Sorocaba. Time da Seara, Seara Gourmet. Quem gosta de comer bem, gosta de Seara Gourmet. Trabalhando, namorado, desliga o celular. Pode vir, vem festa, tá tudo programado no Apeiro Guarujá. Hoje não vai prestar, o churrascão vai comer solto. Ah, vai, ah, vai. A champa não pode faltar. Ah, não pode. Liga pra quatro ou cinco amigas, traz o biquíni, não esquece. E hoje o sol tá de rachar. As mina pira, pira, toma tequila, sobe na mesa, pula na piscina. As mina pira, pira, entra no clima e joga lá no céu. Pra cima! Pira, pira, toma tequila, sobe na mesa, pula na piscina. As mina pira, pira, entra
no clima, tá fácil de pegar. Pra cima! A festa tá bombada, não tem hora pra acabar, vai até de madrugada. Vem pra cá, meu! Pira, pira, toma tequila, sobe na mesa. Pula na piscina, as mina pira, pira, entra no clima e joga lá no céu, aê! Pira, pira, toma tequila, sobe na mesa. Pula na piscina, as mina pira, pira, entra no clima, tá fácil de pegar. Pra cima! Essa aqui era o primeirinho dos primeiros álbuns da dupla Fernando Sorocaba. Tem muita gente regravando ela. Ela nem tava no show, mas tem que voltar, né, Fernandinho? Vem ficar do meu lado, vai. Pode ser? Vai. Vem ficar do meu lado! Outra vez, eu não sei, vai. Se você vai querer voltar pra mim, eu andado pelas ruas, esse amor está no meu peito, abrigado, machucar calado. Chama por você, vai me deixar doente, tão inconsequente, vivendo por viver. Cadê você? Me diz, é só com você que eu me sinto feliz, não há lugar pra mim. Nesse seu peito será o meu fim. Me chama de palhaço, vem me puxa pelo braço, me dá beijo, sai de perto, dessa vez eu tô esperto, vem. Eu não tenho medo, te quero do jeito que você quer, dia sim, é dia não, eu tô ficando calejado de tanto levar pancada de você, paixão. Vem ficar, vem ficar do meu lado, coração. Me chama de palhaço, vem me puxa pelo braço, me dá beijo, sai de perto, dessa vez eu tô esperto, boy. Eu não tenho medo, te quero do jeito que você quer, dia sim, dia não, eu tô ficando calejado de tanto levar banca de você, paixão. Vem ficar do meu lado, coração. Simbora, Fernandinho. Outra vez, eu não sei se você vai querer voltar pra mim. Tenho andado pelas ruas e hoje sei que esse amor está aqui no meu peito, abrigado, machucar calado. Chama por você, vai me deixar doente, tão inconsequente, vivendo por viver. Pessoal de Londrina aí, ó. Cadê você? Me diz, é só com você que eu me sinto feliz, não há lugar. Pessoal do Mato Grosso, me diz, nesse seu peito será o meu fim. Me chama de palhaço, vem me puxar pelo braço, me dá beijo, sai de perto, dessa vez eu tô esperto, simbora. Eu não tenho, te quero do jeito que você quer, dia sim é dia não, eu tô ficando calejado de tanto levar pancada de você, paixão. Vem ficar do meu lado, coração. Me chama de palhaço, vem me puxa pelo braço, me dá beijo, sai de perto, das árvores, eu tô esperto. Eu não tenho medo. Segura Mato Grosso, tiazinho. Quero do jeito que você quer, dia sim, é dia não. Tô ficando calejado de tanto levar banho de você, paixão. Vem ficar, vem ficar do meu lado, coração. Vem! Ei, coisa boa, obrigado de coração. Todos os estados acompanhando a gente, o pessoal tá avisando. Obrigado, audiência incrível da live. Obrigado de coração. Mato Grosso, tem uma galera aí acompanhando, que eu fiquei sabendo. Paranazão, tamo junto. Sul do nosso Brasil, Sudeste, Nordestão e Norte, tamo junto. Fernandinho, você viu quanta gente bacana tá fazendo live, tá rolando várias lives esses dias, né, Fernandinho? Você tem várias, acompanhado? Várias, várias, tenho acompanhado várias lives e estão muito legais, viu, Sorocaba? Isso que é do... Assim, é...
Isso que é do caralho. eu vi que você ia falar, né? Na live, pode falar. Isso é do caralho, pode falar. Caralho, é do caralho, porque olha, pra levar moda boa pro povo, o povo quer ouvir música, quer tá feliz, quer... E eu acho que música traz isso, né? Traz energia. Traz isso aí. Energia boa. Eu também acompanho, pessoas. Eu também acompanho por aqui, Fernandinho. E com esse tanto de live, pessoal soltando a voz todos os dias, às vezes pode dar um desconforto na garganta. Exatamente por isso que quem está junto com a gente hoje nessa live é Strepsils, o especialista em dor de garganta. Strepsils, além de aliviar, trata a dor, irritação e inflamação da garganta. Oh. Assim como você... pode aproveitar ao máximo todas as lives e soltar a voz na sua casa usando também a Strepsils. É ou não é, Fernandinho? É isso aí, rapaz. Pra ficar tinindo a goela. Tá dado o recado, viu, Sorocaba? Fernandinho, vamos de moda? Vamos de moda? Bora, hein? Essa aqui é uma das que eu mais gosto também, que tava no álbum. Composição minha com dois amigos aí, bem boa essa moda. Essa eu queria dedicar pra todos os apaixonados. Essa música conta uma história verídica de um amigo que acabou perdendo, aliás, uma mulher que acabou perdendo a pessoa que amava, se chama Aquele Ex. Então é você, o novo namorado dela. Ah, então é você que diz que vai casar com ela. Ah, ah, ah. Muito prazer, vim te conhecer. Queria saber quem é o cara que fez ela voltar a viver. Você não precisa se assustar. Não vim discutir com você, nem brigar. Só vim te falar. Só vim te falar. E quando ela chora, você não entende. Não é com você, vê se compreende. É coisa da gente. É coisa da gente. Sou aquele ex que ela não esqueceu, mas ainda bem que você apareceu. Mas ela me esquecer, não suporto ver ela sofrer. Por isso eu invadi seus sonhos pra dizer: daqui de cima estou torcendo por você. Você, o novo namorado dela. Ah, então é você que diz que vai casar com ela. Ah, muito prazer em te conhecer. Queria saber quem é o cara que fez ela voltar a viver. Você não precisa se assustar. Não vim discutir com você, nem brigar. Só vim te falar. Só vim te falar. Que quando ela chora, você não entende. Não é com você, vê se compreende. É coisa da gente. É coisa da gente. Sou aquele ex que ela não esqueceu, mas ainda bem que você apareceu. Mas ela me esquecer, não suporto ver ela sofrer. Por isso eu invadi seus sonhos pra dizer: daqui de cima estou torcendo por você. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
você o novo namorado dela. Fernandinho. Pega a viola, Fernandinho. Vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer uma moda, vamos fazer uma moda. Daqui a pouquinho você vai ver o que é comida boa, Fernandinho. No próximo aí. Vou te mostrar um trem chique aqui. Fernandinho, opa, tá difícil de ver ele, viu? Ele ficou um tempão no, na casa da mulher e eu na minha casa, vendo ele só por FaceTime. Tava com saudade do Fernandinho, viu, Fernandinho? A gente só tá se vendo em live agora, filho. Só em live, hã? Só em live. Amanhã eu tô voltando lá pra... voltar pra Goiás, né? É, agora ele... Aí, como é a esposa é de Goiás, aí fica fácil, né? Tudo é Goiás agora, né, Camille? Tudo é Goiás agora, Fernandinho. Comendo de graça, bebendo cachaça de comendo graça. De... Ela que tá te bancando, então? Oxê! Ah, legal. Tudo bem, rapaz, oxê. Tamo lá, do Goiânia. Vamos fazer uma moda aqui? Direto? Então, já falamos do Goiás, vamos oferecer pro Goiás e pro... toda a galera do sertanejo. Vambora, essa aqui, ó. Vem. Que saudade, amor. Tô sabendo que aí na Espanha tudo é lindo. Você me deixou e aqui dentro meu coração ficou partido. Nessa cidade não vou mais sorrir. Que bom seria se São Paulo fosse do lado de Madrid. Yeah. Oh, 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 oh. No puedo mais, mi coração tá doendo aqui na solidão. No puedo mais, mi pixie. Volta logo pra São Paulo ou eu vou pra Madrid. Yeah! Que saudade, amor. Volta logo pro hemisfério sul do mundo. Fica sem você. Me mostrou quanto é bom estarmos juntos. Sonho tão lindo é ter você aqui. Que bom seria se São Paulo fosse do lado de Madrid. Yeah, yeah. Solidão, não puedo mais viver sem ti. Volta logo pra São Paulo ou eu vou pra Madrid. Energia total. No puedo más, mi corazón tá doendo aqui na solidão. No puedo más vivir sin ti. Volta logo pra São Paulo ou eu vou pra Madrid. No puedo más, mi corazón tá doendo aqui na solidão. Pra São Paulo ou eu vou pra Madrid.
Fernandinho, hora de comer um pouquinho, né? Opa! Quem acompanha a gente sabe que além de música, a gente também curte demais, é apaixonado por comida boa. É ou não é? E hoje na nossa live tem mais sabor, qualidade, inovação com os produtos da Seara Gourmet. Gourmet. Essa linha é top demais, hein, Fernandinho? Rapaz, hã? Top! Tem tudo aqui. Vamos comer? Chega pertinho aqui. Aí, ó. Tá gostoso? É bom. Seara Gourmet, olha, cara, que hamburgão. Isso aqui pra botar na churrasqueira, ó. Grand Angus Burger, costela suína, lasanha bolonhesa, hã? Polpetone e vários frios aqui, que delícia. Aliás, tá vendo esse QR Code aqui na tela? É só apontar, tá embaixo ou em cima o QR Code o da Seara? É só apontar agora a câmera do seu celular pra cá e peça o seu produto Seara Gourmet na loja seara.com.br, a loja online. Lá tem diversas opções deliciosas pra você comprar e receber na sua casa, tá bom? Ó, Fernandinho. Bom demais. Hã? Comendo aqui. Ó. Vamos aproveitar pra fazer uma pausa? Pra comer um pouquinho, né, Fernandinho? Hã? Vamos falar um pouquinho, rapidinho. É, para falar para vocês sobre o produto top que eu descobri nos últimos meses, chamado Vita Florais. Cadê o Vita Florais? Está aqui. São 30 tipos de florais. Eu vim conhecer isso esses dias através da minha mulher. São tipo 30 tipos de florais diferentes para ansiedade, redução de peso, tensão, estresse. E sabe o que eu mais gosto? Eu uso sempre esse para imunidade. Aliás, você sabe que também cuidar do seu corpo com terapias naturais. Para você que gosta, você precisa conhecer o Vita Florais. Compre agora no site www.lojaflorais.com.br, tá bom? E ficou show de bola. Tem uns florais aqui muito legais para várias funções. Minha mulher tá adorando. A Bia, isso aqui. Fernandinho vai apresentar para a Mayara agora isso aqui também, né? E queria também agradecer a equipe da Semi Capital. Semi Capital, Fernandinho, que está com a gente nessa live trazendo doações e educação financeira para vocês. Inclusive, para quem não sabe, a Semi Capital foi eleita a melhor corretora do Brasil. Obrigado, Semi Capital. Está entre as maiores do mundo. Acesse o QR Code e abra sua conta online, é gratuita. E conheça um mundo de investimentos a partir de R$30, tá bom? Tamo junto. Moda. Essa aqui teve no solo interior. Vai mandando o link dessa live pro povo, pra chamar a galera. Vai ficar olhando, vai levar essa joia pra sua casa. Ah. Olha, você tá ouvindo um sim. E quem disse não pra tantos caras? Ela já se machucou demais. Promete que vai ser um bom rapaz. E se ela disser vem, cê pega e vai. E não solta nunca mais. E não solta nunca mais. Outra dessa cê não acha. Olha como ela te abraça. E você ganhou de graça. Corre que essa chance passa. Corre senão ela escapa. Simbora. Essa vai pros apaixonados. Destaque do álbum Solo Interior. Com participação dos nossos amigos Jorge e Matheus. Abraço, Jorge e Matheus. Ficar olhando ou vai levar essa joia pra sua casa? Ai, ai, ai. Olha, você tá ouvindo um sim. E quem disse não pra tantos caras? Ela já se machucou demais. Promete que vai ser um bom rapaz. Disser vem, cê pega e vai. E não solta nunca mais. E não solta nunca mais. Outra dessa cê não acha.
chance passa. Corre, senão ela escapa. Ah, outra dessa cê não acha. Outra dessa cê não acha. Olha como ela te abraça. Como ela te abraça. E você ganhou de graça. Corre que essa chance passa. Corre, senão ela escapa. Chance passa. Pedacinho, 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 vai. Outra dessa cê não acha. Olha como ela te abraça. E você ganhou de graça. Corre que essa chance passa. Corre, senão ela escapa. Tudo começou nessa moda aqui, Brasil afora. Eu queria dedicar aos amigos do campo, do interior do nosso Brasil, que estão batalhando duro para colocar alimento na mesa das pessoas, meus amigos aí, produtores de soja, os pequenos agricultores, agricultura familiar, que planta desde alface, cenoura, legumes, até as grandes lavouras, os milharais, enfim, milho, soja, trigo, cana-de-açúcar, para não faltar alimento na casa de quem precisa. Queria dedicar para vocês essa música, porque eu sei que vocês amam. Bora para cima. Bora, vem. É isso, filho. Criminosa, não posso olhar dentro do seu olhar. Bala de prata certa pra matar. Virei seu refém e não quero escapar. Bandida, você atirou em minha direção e acertou bem no meu coração. Minha vida ficou na palma de suas mãos. Bora, guitarra, Fernandinho, vai! Hoje cedo acordei, mas sei lá, uma coisa diferente em mim. O meu corpo arranhado, suado, uma história sem começo e fim. Ela entrou no meio da noite, tem a chave do meu coração. De repente soltou seus cabelos, me entreguei sem ter reação. Não posso olhar dentro do seu olhar. Bala de prata certa pra matar. Virei seu refém e não quero escapar. Bandida, você atirou em minha direção e acertou bem no meu coração. Minha vida ficou na palma de suas mãos. Mãozinha lá em cima em casa. Criminosa, não posso olhar dentro do seu olhar. Bala de prata certa. Virei seu refém e não quero escapar. Não quero escapar de jeito nenhum. Bandida, você atirou em minha direção e acertou bem no meu coração. Minha vida ficou na palma de suas mãos. Fernandinho na guitarra, hein? Criminosa! Yeah! Essa é do álbum Bola de Cristal. Vamos ver quem lembra dessa, vem! Só vai pra galera da Nogueira. Nogueira e RT Agrícolas, daqui a pouco a gente vai falar deles. Será que amar sozinho vai ser a minha sina?
já conheço você bem mais do que imaginar. Sou a cor preferida ao ver seu aniversário é dia 3. Adora mexer no cabelo, curte rock, fala inglês, odeia filme de terror, canta, toca violão, tem ciúmes dos amigos, tem medo de escuridão. Ah, eu amo você, meu segredo. Vou aprender a decifrar teus desejos. Me ensina a realizar. Eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai me amar? Sou a cor preferida ao ver seu aniversário é dia 3. Adora mexer no cabelo, curte rock, fala inglês, leia filme de terror, canta, toca violão, tem ciúmes dos amigos, tem medo do escuro. Ah, eu amo você, meu segredo. Vou aprender a decifrar meus desejos. Me ensina a realizar. Eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai me amar? Meu segredo. Vou aprender a decifrar teus desejos. Me ensina a realizar. Eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai me amar? Meus segredos. Vou aprender a decifrar teus desejos. Me ensina a realizar. Eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai me amar? Meu segredo. Vou aprender a decifrar teu desejo. Me ensina a realizar. Eu te estudo, te admiro, te espero. Será que um dia vai me amar? Me amar. Uhul. Fernandinho, sua mulher não tá mexendo no seu celular agora não, né? Tá não, não, meu celular tá quietinho aqui, ó. Ó, dessa vez. Você tá acompanhando aí? Aqui. Mas galera, ela... espalha pro pessoal aí, mas ela manda... tem a senha, mas ela tem a senha. Ela tem a senha? Tem. Eu só não deixo com ela, mas ela tem a senha. Mas ela não tá mexendo nele, né? Eu só não deixo na mão dela, mas ela tá. Hã? Você só não deixa na mão dela. Eu só não deixa. É, ué. É isso aí. Mas e o Bombinha? Fica com você ou com ela? Sai pra lá, pai. Tá doido? O Bombinha. O que é isso, Bombinha, Sorocaba? Não sei, rapaz. O que, que é Bombinha? Ouvi falar. É o caixa 2 dos celulares. Vai pra cima, pra cima. Quem tem Bombinha aí? Uhul. Olha a minha mulher já querendo me matar. Já, para com esse trem de... Fernandinho, pra você fazer solo, filho. Você tá muito preguiçosinho. Tá bom, tá, tá o bom. O solo é seu, você sabe fazer. Tem lá? Essa música é uma das músicas que eu mais gosto. Das minhas composições lá de trás. Diz pra ela que eu mudei de cidade, que eu fui viajar com os meus amigos, curtindo a liberdade, que eu tô trabalhando e tudo tá corrido. Fala que me viu feliz demais e que tá tudo lindo. Só não conta que eu pirei, nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser, não conte a verdade. A verdade. E
Diz pra ela que agora eu moro na praia, que eu vivo a vida que eu pedi pra Deus. Diz que toda noite me vem na balada e que todos querem ser amigos meus. Fala que eu encontrei a paz e que me viu sorrindo. Só não conta que eu virei nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser. Yeah, yeah, yeah. Só não conta que eu virei nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser. O especial, o especial. Dó. Só não. Dos momentos mais bonitos, esse sofrimento é meu e não vai ser dividido. Me ajude, amigo. Só não conta que eu virei, não deixa ela saber. Inventa a história que você quiser. Só não conta que eu pirei nem que eu fiquei louco. Não deixa ela saber que eu tô morrendo aos poucos. Inventa a história que você quiser. Não conte a verdade. A amo e sinto saudade. Essa é a pura verdade. E sinto saudade. No show toca de um jeito, aqui toca de outro jeito, vira aquele fuzuê. É ou não é, Skill? Aí, filho, atravessa mesmo o trem. Mas bom demais. Abraço ao meu amigo Rick, do Rick Nogueira, que tá aqui, viu, lá de BH. Abraço aos amigos lá. Gauchinho, abraço. Abraço, Andrezinho. Ei, coisa boa. Não tô aqui não, gente. Tô falando pra câmera, tá? Tão longe daqui. Fica aí mesmo. Galera, quem é assinante da Pets, ó, queria fazer esse lembrete aqui que eu não tinha dito. O desconto é de 15% hoje e amanhã no aplicativo e nem precisa do cupom de desconto. O desconto é automático. E se você ainda não é assinante, aproveita para assinar agora e ganhar 15% de desconto também. A assinatura Pets é uma ótima ideia para a gente não esquecer de comprar aqueles itens para os nossos pets. É bem simples, você assina e a Pets vai entregar o seu pedido na data que você escolher, onde você escolher, tá bom? Além dos descontos exclusivos, vai rolar muito mais coisa legal, não é, Fernandinho? Fernandinho, sabia que esses nossos looks estão disponíveis na Riachuelo, companheiro? Sabia? Seu look tá alinhado. Rapaz, eu gostei demais, viu, gente? Olha. A gente estilizou ele pra ficar com a cara do solo interior, né? Ficou com a cara, rapaz. Aqui, ó. Essa camisa tem tudo a ver com o nosso cenário. Com o campo. Com o campo. A calça incrível, tá. Cara, muito legal. Tá lindo. E veio mais roupas lá. Veio uma caixa de roupa lá pra nós. Rapaz. Muito legal. Muita muito coisa. Legal. Só coisa legal. É isso lindo, aí. Quem lindo, tá assistindo lindo. A nossa live agora consegue comprar essas peças que a gente tá usando e as nossas mulheres também, que daqui a pouco vão entrar. Entre outras peças, com 15% de desconto com o nosso cupom Fernando e Sorocaba, tá bom? É só apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code que tá aparecendo aqui na tela e baixar o aplicativo, tá bom? Luzes de São Paulo. Essa aqui é boa, Fernando. Você que começa, né? Fernandinho gosta de cantar essas modas. E se juntar todas as luzes de São Paulo, dos prédios e dos cargos, ainda não vai dar nem a metade do que eu sinto aqui. Tentar somar, se for pouco resultado, junta todos os estados, ainda conta ao mar. Será que agora dá? E aí? Cê tá duvidando de quê? Se ainda não tá bom, me diz.
Se falta alguma coisa pra você, quer que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota é um te amo pra você. Depois de tudo, sai na janela pra ver. Quer que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota é um te amo pra você. Depois de tudo, sai na janela pra ver. Eu tô em cada luz que São Paulo acender. Tenta somar, e se for pouco resultado, junta todos os estados e ainda conta uma. Será que agora dá? E aí? Cê tá duvidando de quê? Se ainda não tá bom, me diz. Se falta alguma coisa pra você, quer que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota é um te amo pra você. Depois de tudo, sai na janela pra ver. Quer que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota é um te amo pra você. Depois de tudo, sai na janela pra ver. Que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota, depois de tudo, sai na janela pra ver. Quer que eu faça chover pra poder contar os pingos da chuva e ver que cada gota é um te amo pra você. Depois de tudo, sai na janela pra ver. Eu tô em cada luz que São Paulo acender. Delegada, vamos lembrar dessa aqui, lá de trás, no comecinho. Hã? Abraço aos amigos da RT Máquinas Agrícolas. Pessoal da Nogueira também, viu? Implementos Agrícolas, depois eu vou falar deles. Minha rocha, meu filho. Vai, delegada, minha filha. Entre. Você que tem uma delegada em casa. Essa é a tua moda, meu filho. Delegada, será que eu sou motivo de investigação? Segui pelas ruas e vi de marcação. Assim não dá. Delegada, quem procurar já sai já no meu pé. Juro que tentei te fazer minha mulher. Assim não dá. Me persegue quando eu vou sair. Será que ela é do FBI? Na internet ela vive a força. Desse jeito não dá. Mãozinha lá em cima em casa. Eu me rendo, me entreguei. Mas para de ficar investigando a minha vida, meu bem. Brincar não. Chega dessa história de bancar a delegada na paixão. Pra cima. Bora só fora, velho. Raizinho na sanfona, Nogueirinha no violão. E meu amigo Rodrigo Skill, de Londrina para o Brasil. Delegado, será que eu sou motivo de investigação? Segue pelas ruas e me de marcação. Assim não dá. Assim não dá. Delegado, quem procurar acha saia no meu pé. Juro que tentei te fazer minha mulher. Assim não dá. Me persegue quando eu vou sair. Será que ela é do FBI? Na internet ela vive a força. Desse jeito não dá pra aguentar. Eu me rendo, me entreguei.
mas para de ficar investigando. Meu Bia, brinca não. Chega dessa história de bancar a delegada da paixão. Segura pai, beijo pai. Fernandinho. Delegada, delegada. Pra quem você quer dedicar essa próxima aí, Fernandinho? Essa próxima. Pra quem você quer dedicar a próxima moda? Enquanto isso, eu vou comendo um Seara aqui, ó. Vê pra quem você quer. Vai se alimentando. Enquanto isso, eu vou me alimentando. Tá top, hein? Essa moda aqui eu quero oferecer. Quero oferecer pra. Pra quem que eu vou oferecer essa moda, Sorocaba? Da cor do pecado. Pra quem que oferece da cor do pecado? Cor do pecado para aquele povo que gosta de ir pra praia, aquele povo que tá com saudade da praia, que né, agora não tá podendo ir, mas daqui a uns dias vai poder. E da cor do pecado vai para vocês. Você também tá trabalhando na roça, agora você tá pegando cor só na roça agora, né, Sorocaba? Eu tô pegando cor. Tá pegando cor só na roça, porque pode sair, tá lá, Sorocaba, de vez em quando eu vejo ele lá em cima dos trator, mexendo lá no... Tratando de cavalo, tombando terra, roçando pasto, limpando coxo de cavalo, essas coisas. Essas coisas, essa é a lida da roça. Vai. Da cor do pecado, vem embora, gente! Solta esse trem aí, vambora, vamos fazer o trem. Tô com a boca cheia de comida, mas tá bom, vai. Vambora! Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado, quero ouvir, ela é demais, demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado, ela é demais. Segura, Fernando. Segura, Aninha. Ei, Aninha. Falei pra ela que o lugar dela é do meu lado. Mostrei pra ela que sou um homem apaixonado. Vem ser essa minha beleza sobrenatural. Você é linda, rainha do meu carnaval. Ai, ai, joga seu charme e vai embora. Ai, ai. Ela me usa e me ignora. Ai, ai. Vive implorando seu amor. Ai, ai. Eu sou só teu, vou contigo aonde for. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado. Me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado. Me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado. Me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais. Corpo moreno, sarado, gostoso, da cor do pecado. Me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais. Demais. Isso é Churrasco, foi o nome do nosso último álbum. Aliás, a gente virou o Brasil já fazendo alguns eventos de churrasco que foram um grande sucesso. E essa música que a gente vai fazer agora foi a abertura desse projeto novo da dupla Fernando Sorocaba. Quem não baixou, baixe pela Sony Music o nosso álbum Isso é Churrasco. Hã? Aliás, vai ter churrasco com Seara. Hã? Fernandinho, galera. Fala aí. Cadê o Red Bull? Tá aqui? Red Bull, Aninha? Já tomei, já peguei. Pode tomar? Já botei aqui no meu copo aqui. Como é que faz pra abrir aqui, Fê? Ah, caramba. Red Bull. Olha que show. Vamos tomar? Pra dar, que é? Pra dar asas? Pra dar asas. Meu pai gosta do tal do Red Bull, hein, bicho? É, gosta, né? Nossa, sou um homem pra tomar Red Bull, é meu pai. Hã? Top demais. Galera, vocês sabem que a Seara Gourmet é top demais, vocês já sabem. A novidade é que eles estão com promoção de 20% de desconto para o Dia das Mães.
Dia das Mães está chegando amanhã. Dá para comprar para você e sua mãe almoçar junto com elas. Mesmo estando longe, peça agora o seu produto Seara Gourmet. A qualidade vai te surpreender. Rimou. Seara Gourmet, a qualidade vai te surpreender. A galera, quem fizer uma doação hoje através do AME, falando um pouquinho do AME agora, pode receber até 50% do valor da sua doação de volta no aplicativo. Esse dinheiro pode ser usado para fazer compras pelo aplicativo em novas doações. Entenderam? Você pode receber até 50% de volta para usar no aplicativo em novas doações ou em outros negócios. Escaneie o QR Code aqui na sua tela para fazer sua doação de qualquer valor, tá bom? Vamos continuar fazendo essa corrente do bem, tá arrecadando super bem, essa vez para o Hospital de Câncer de Barretos, fazendo a sua parte, você vai estar ajudando essa galera que está precisando do apoio. Um abraço ao meu herói, nosso amigo, meu e do Fernandinho, Henrique Prata. Bora para cima, vai. Isso é churrasco. Red Bull, churrascão. Oh, oh, isso é churrasco. O carvão tá estralando, joga a carne na grelha. Vai começar a fumaceira. Hoje é sucesso, não tem erro. E o povo já tá chegando. E a cerveja tá trincando a broma do fumalte. Aperta o som que agora eu vou tocar modão ao vivo. Taca a viola no meu peito pra deixar comigo. Tava contando os dias pra chegar ao fim de semana. Só pra fazer o que todo brasileiro ama. Ah, ah, ah. Cerveja, amigo, cara e boa, e você do lado. Oh, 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 isso é churrasco. Esse é o calor que deixa todo mundo alucinado. Oh, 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 isso é churrasco. Cerveja, amigo, cara e boa, e você do lado. Isso é churrasco, esse é o calor que deixa todo mundo alucinar. Oh, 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 isso é churrasco. O carvão tá estralando, joga a carne na grelha. Vai começar a fumaceira. Hoje é sucesso, não tem erro. O povo já tá chegando. E a cerveja tá brincando. Aumenta o som que agora eu vou tocar modão ao vivo. Taca a viola no meu peito pra deixar comigo. Tava contando os dias pra chegar ao fim de semana. Só pra fazer o que todo brasileiro ama. Celular. Oh, oh, isso é churrasco. Esse é o calor que deixa todo mundo alucinado. Oh, oh, isso é churrasco. Cerveja, amigo, carne boa e você do lado. Oh, oh, isso é churrasco. Esse é o calor que deixa todo mundo alucinado. Oh, oh, isso é churrasco. Se quer saber a localização da minha casa, é só seguir o sinal de fumaça. Cerveja, amigo, cara e boa. Oh, oh, oh. Esse é o calor que deixa todo mundo alucinado. Oh, oh, oh. Isso é churrasco. Cerveja, amigo, cara e boa. E você do lado. Oh, oh, oh. Isso é churrasco. Isso é churrasco. Chegou a hora. Eu não sei porque o Fernandinho gosta mais desse momento. Fernandinho gosta mais desse momento de quando acontece essa música do que eu. Não que eu não goste da música, eu amo essa música. Mas o Fernandinho, ele gosta um pouquinho mais. Eu não sei porquê, Fernandinho. O que que acontece nessa música, que você fica todo soltinho? Rapaz, essa música tem uma participação muito especial. Quando a gente tá no show de turnê do Fernando Sorocaba, o Fernandinho, ele canta ela assim, ó. O telão tá lá, né, do show. Ele, o telão tá lá no fundo. Ele canta de costas. Se você não chama o cara... Tem um FaceTime.
Tem um FaceTime, você fica olhando pra tela do negócio, não trabalha, filho. Chega pra cá pra fazer essa moda. Só nesse momento, só, rapaz. Chama, só nesse... vai. Meu amor, vem pra cá, vem. Olha como que ela tá linda, gente. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Deixa eu pegar um Red Bull pro esquilo. Olha como ela tá linda, gente. Olha, de Riachuelo. Tá estilosa, tá country, hein? Tá de Riachuelo, tá linda, maravilhosa. Tô aqui junto com vocês. Bem-vinda. Tô amando a live de vocês, inclusive tá todo mundo amando. Tem um pessoal que tá assistindo no YouTube. Aumenta um pouquinho a voz dela aqui pra mim, tá? Estão falando super bem, elogiando o musical, elogiando o cenário. Aliás, eu vi a sua live, viu, Mar? Se arrebentou na sua live. Sua irmã tava possuída, hein? Então, eu posso mandar um beijo pra minha irmã? Que ela tá assistindo a nossa live sozinha lá em casa. Ah, meu Deus. Um beijo, Maraísa. Um beijo, minha irmã. Tá novinha Maraísa, aí. Maraísa, estamos chegando ela aí. Ela falou, arrasou. Sempre, e o início da live, ela já falou assim, arrasou. Eles sempre entram daquele jeito. Aliás, manda um abraço muito especial pro seu pai. Adoro seu pai. Seu pai é uma pessoa muito especial. Seu César, um beijo pra você, viu? Beijo, pai. E acabou com alinhado, seu Pastor César Pescador, viu, Sorocaba? É, né? Ixi, ali entende tudo da roça. Eu gosto daquele caboclo. Os peixes, gosto demais. Vive na fazenda. Temos que juntar. Eu tô indo pra lá, tô indo pra... Então, tô indo aí, eu acho que César, esse... Pra temos que juntar meu pai, o pai do Fernandinho, juntar todo mundo com o seu César, nós vamos fazer uma... Vamos trabalhar lá na roça uns dias, né, amor? O Fernando, ele vai pra lá, ele esse tempo atrás, ele tinha uns pés de coisa, abacaxi, banana, não sei o que. Ele sai lá no meio dos trem, lá roçando tudo. Eu falei, uai, peraí, você não só... É, trem! Pensa o homem da roça. Eu falei, pronto, é isso que eu vou... Teve uma mulher que colocou ali no YouTube. Nossa, esse homem é completo. Eu falei, não, como completo, assim? Tá vendo? Você viu que nós não precisamos muita coisa pra ser feliz, não, viu, amor? Precisa não. Só uma rocinha pra nós. Tá, esse homem é completo. Eu tô super bem, graças cozinha. A Deus. Cozinheiro, tá cantor, canta quando precisa, sabe fazer galinhada. Toma banho quando precisa? Banho ele não gosta de tomar, isso aí você precisa. Sorocaba, quando eu comecei... Ele não gosta de tomar, isso aí você precisa. Sorocaba, quando eu comecei a namorar o Fernando, ele falou assim, ele não gosta de tomar banho, você que educou ele a tomar banho. Cara, ele tá tomando banho, ele tá me enganando agora. Ele tomando banho, gente, eu tô tomando banho escondido, só pra... Mas quando a fama, é bom, eu comecei a namorar o Fernando, o Sorocaba chegou e falou assim, ó, não... Olha, a oportunidade que você tá tendo, esse homem... Não falou assim, falou assim, essa pessoa, ele tem um grande coração. Eu acho bonito isso de vocês, eu entendo os seus ciúmes de ele estar comigo. Fernandinho, isso não é querendo puxar saco, porque é meu irmão, mas o caboclo é alinhado. É um cara gostoso de conviver com ele. Então, aí ele falou que ele tinha um coração maravilhoso. Tem, ele tem. É um cara bom. E realmente, cada vez mais eu vejo que ele tem um coração. Todo mundo quer ser amigo dessa desgrama aí, vou te falar, viu? Quer levar pra casa. Você me acha gostoso de conviver? Não, gostoso, não, mas... Né? Gostoso de conviver, né? Uhum. Já exagerou, aí, né, pai? Fala bem, amor. Tem criança assistindo. Falar aí. Com um traste desse é bonito. Só você mesmo, pastor. Mas o Sorocaba falou assim, ó, não perde, Mayara. E falei ainda pra você. Uma coisa você falou. Alinha ele pra ele começar a voltar a tomar banho. Esse homem volta de pescaria, não toma banho. Às vezes vai pra pescaria, fica sem tomar banho vários dias. Você melhorou ele, que ele agora ele tá tomando. Ontem você tomou banho. Pescaria, não. Tarde, antes de vir pra live, hoje é um dia especial. Amanhã é dia de live, dia de show e tomar banho, viu, gente? Amanhã é dia das mães também, amanhã é um dia especial. Aliás, dia das mães. Só que beijo, eu mãe. Vou falar assim, vou que eu tô. Ver minha mãe, vou chegar limpinho, cheirosinho. Né? Cara, eu tô ali no cantinho. Beijo, dona Renata. Beijo, dona Rê. Ó, dona Renata tá ali, mamãe do senhor. Um abraço também pra todas as mulheres. Um beijo pra minha esposa que vai ser mãe, né? Já é mãe, tá na barriga, já é mãe. Já. Mandar um beijo pra minha mãe também, dona Almira. Bia. Tá chegando o Telzinho. Gente, queria convidar pra cantar essa moda aqui, a Mayara. E depois você vai fazer uma que eu gosto. Mas essa aqui é boa demais, que tava no nosso DVD. Isso é churrasco. Vamos pra cima? Vamos pra cima. Dedicar pra Maraísa também, que tá lá. Aliás, eu tô sabendo que daqui uns dias vai ter... Eu vi no seu Instagram lá, no seu do Fernandinho. E agora eu só vejo coisa de vocês no Instagram, né? Cada um pra um canto. Ah, eu vi que tá vai ter... Ó, coçou meu dedo aqui. Vai ter... Ai, vamos dar um assunto, né? Alô, vamos som? Dar... Tá funcionando? Tá funcionando? Aumenta um pouquinho o som dela aqui, tá ó. Tá funcionando esse trem?
E queria, Fernandinho, antes de começar, queria mandar um abraço pro meu Juninho, o Juninho, meu amigo, que largou da Flávia Pavanelli. Ô, Juninho. Vai, Sorocaba. Tá fazendo propaganda do homem já. Depois você vai me contar o que aconteceu, Juninho. Vai voltar, vai voltar. O que aconteceu lá com a blogueira, com a Pavanelli? Esse Sorocaba já tá fazendo propaganda pro menino não continuar solteiro. Não, eu acho que pode ser que... Oh, inclusive, eu não gostei de você oferecer a música... Da cor do pecado lá, corpo moreno, não sei o que. Eu quero aparecer pro pessoal lá da praia. Qual que é a sua? Que o povo que gosta de ir pra praia, meu amor, pra ficar na praia. Lá de Balneário Camboriú, do Caixadaço. É, dia 23 de maio tem a minha live e ele vai ver pra quem que eu vou oferecer as minhas músicas. Eu não falei. Vamos cantar. Eu não coloquei região, não falei região. Não falei região. Eu falei pra todos. Alô, sou! Vamos de moda. Meu Deus do céu. Simbora! Vai! Contra choro não tem argumento. Se tem saudade, tem sentimento. Essa dor não é dor que se cura em casa. Pro meu estado, só chá de álcool. Já cheguei no lugar das cadeiras amarelas, onde uma voz e um violão é pago pra aumentar a dor. Cada moda que toca uma garrafa aberta, já tomei tanto que tomei o microfone do cantor. Alô, sou! Aumenta a bebida e abaixa a saudade que eu sinto. Alô, sou! Se eu desafinar é porque eu tô sofrendo ao vivo. Abaixa a saudade que eu sinto. Alô, sou. Se eu desafinar é porque eu tô sofrendo ao vivo. Quem canta os males espanta de um coração doído. Deixa eu invadir essa live aqui. Alô, sou. Assim. Contra choro não tem argumento. Se tem saudade, tem sentimento. Essa dor não é dor que se cura em casa. Do meu estado, só chá de álcool. Já cheguei no lugar das cadeiras amarelas, onde uma voz e o violão é pago pra aumentar a dor. Cada moda que toca é uma garrafa aberta. Já tomei tanto que tomei o microfone do cantor. Alô, sou! Aumenta a bebida e abaixa a saudade que eu sinto. Alô, sou! Se eu desafinar é porque eu tô sofrendo ao vivo. Alô, sou! Aumenta a bebida e abaixa a saudade que eu sinto. Alô, sou! Se eu desafinar é porque eu tô sofrendo. Aqui ao vivo no Milharal. Alô, sou. Aumenta a bebida e abaixa a saudade que eu sinto. Alô, sou. Se eu desafinar é porque eu tô sofrendo ao vivo. Quem canta os males espanta de um coração doído. Alô, sou! Isso é churrasco! Abraço o povo da praia! Eu vou botar uma jaqueta lá, vocês cantam essa aí, hein? Vai. Vou pegar uma jaqueta da Riachuelo, é top, rapaz. Hã? Tá, canta aquela... Aí eu bebo, vão. Então bora. Vai, povo. Pode beber em casa aí, na casa de vocês. Na casa pode, né? É. Tá todo mundo falando que vocês... Nossa, eu tô... Gente, pode continuar aí no YouTube, mandando os comentários aí que a gente tá vendo. E eu vi o comentário, olha, eu tô tão assim, né? E aí eu vi o comentário do pessoal falando assim, nossa, como... Que live, que musical, que incrível. Produção, bacana, como eles estão, né? Tipo, não precisou nem beber. Pra ficar boa a live. Parabéns. É, você vê, amor, isso é sem beber. Imagina se beber. Mandar um beijo... Um beijo de novo pra minha mãe. Mandar um beijo especial também pro Catatal da Unique Filme, que tá também assistindo a gente ali. Beijo, Catatal. Catatal, um abraço. Vou cantar!
Essas imagens são do Catatau, viu, gente? Se tiver alguma coisa ruim aí, é o Catatau. Vamos cantar? Você sabe que o Catatau é o cara que mais faz DVD do Brasil. Esse cara aqui é de confiança. Todos os da Maiara e Maraíza até hoje. Todos do Fernando Sorocaba. Fernandes. Aquele do Milharal. É por isso que tá lindo também. Porque não adianta um cenário bonito se não tiver uma captação de imagem boa. Então, tudo o Catatau manda, né? É, pode depositar na minha conta segunda-feira. Vamos lá. Valeu. Vamos cantar uns modão? Como é que eu vou mandar? Manda aquela aí. Aí eu bebo. Então vamos cantar. E fico tonto. Repertório Maiara e Maraíza. Brasil, segundo Goiânia. Deu sexta-feira de novo. Já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, sei lá se eu vou aguentar. Ficar sem beber, ficar sem ligar, ficar sem chorar, Vai! Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto. Olha, mulher. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Esquece não, só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Eita, nós! Fernando Sorocaba. Seu gostoso. Ai, me conquista com essa guitarra. Deu sexta-feira de novo. Já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro. Sei lá se eu vou aguentar. Ficar sem beber, ficar sem ligar, ficar sem chorar. Vai! Aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo o quê? E fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço quase tudo, seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Deu sexta-feira de novo. Amor, canta aquela música que você gravou com o Dilcinho. É, aproveita. Você me libera, amor? Não, mas pode cantar essa música. Vem. Pra cantar, eu libero. Ei, brother, você vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela que tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela. Cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela. Tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela. Tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Libera ela. Libera ela. Tá bom. Libera ela. Segura.
lembra de o Senhor. Ei, brother, você vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela que tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera! Libera ela. Cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela. Atrasando os planos do casório, do cachorro, do nenê com a cara dela. Libera ela. Cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela. Tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Libera ela. Libera ela. Libera ela. Libera ela. Libera ela. Demais. Um beijo pra minha irmã, Maraísa. Solta aquela que a gente cantou no nosso DVD. Bia, nós estamos tão lindas, né, Bia? Ô, Mar, olha quem tá aqui, ó. Se não fosse pela... Olha o Telzinho, o tamanho que tá. Olha o Telzinho. Olha o Telzinho, o tamanho que tá. Tá chegando. Eita. Tá lindo, não? Levanta pra mostrar o look da Riachuelo. Levanta. Levanta. As Levanta. Duas de, as duas de Riachuelo. Tá hoje, demais, olha só, é o de Riachuelo. Tá aí. Hã? Tá super combinando aqui com a... Obrigada, Riachuelo! Tá linda! Tá demais, tá demais, tá demais. Vai lá, manda a bala nessa aí. Vamos fazer essa aqui que a gente gravou no DVD. Vou sentar na carreta pra eu escutar com a Bia. Um popurrí de músicas... Não, não, né? Não precisa, né? Pensa, ok, até... Então vou. Eu gosto de modão, gente. Posso fazer uma propaganda aqui? Pode. É, a gente vai ter a nossa live dia 23 de maio. 23 de maio. Às 8 horas da noite. E a gente preparou um repertório bem legal do Mário Maraísa. Mas a gente vai focar nos modão. Então você que tá aí assistindo a gente agora, manda o seu desafio. Se você quer ouvir a Mário Maraísa cantando modão, vai lá no nosso Instagram, no nosso canal, no YouTube. Aqui? É, ali. E deixa pra gente qual modão você quer ouvir com Mayara e Maraísa. Dia 23 de maio. Vai ser um especial de modão. Mayara e Maraísa. Nossa Senhora. E canta pouco essas duas, né? Pensa. Dá até desespero. Parece Além que é um CD. Também, a voz vai ter que cantar as modas dos seis também. Nós né? vamos cantar as nossas modas, mas a gente vai cantar os modão, porque modão. Aqui é sertanejo mesmo. A gente vê muito homem cantando modão, né? É verdade. Mulher, então você vai ver que a gente promete dar um coro e muito homem cantando modão. Isso aí. Gostaram da minha propaganda? Gostei, regaçou. Eu vou estar assistindo isso aí. Por favor. Ai, meu Deus. Vai. Poderia, eu não tenho ouro nem prata.
só diz que te quer. Eu gosto demais. Depois de tantas declarações, você não vai me dar um beijo, não? Isso aí vai dar casamento. Tire, tire seus ai, olhos, que beijinho. Nossa. Eu não sou dessas, não. Pra olha. Depois, nossa senhora. Sou dessas, não. Amor. Tem criança em casa. Não dá pra brincar. Tem criança assistindo, gente. Posso falar? Eu acho que vai dar casório isso aí, viu, gente? O que você acha? Eu já não insisto mais. O que você acha, Raizinho? Já não insisto. Hein, Nogueirinha? Vai. Eu também skill. Já não insisto minha mais. Banda, vai dar casório? Já deu, vamos não. Uma coisa a gente garante, vai ter show de Mário Maraíza e Fernando Sorocaba nesse aê! Casório. E balé da Bia, que a Bia, eu vou te falar, quando vocês estão cantando, vocês estão... No... Aqui o balé tá forte, filha. É. Balé da Bia. O balé... Ai, gente... Da Bia com o Theo, né? Exatamente. Bia... Não, não vai ser tão rápido. O Theozinho vai estar no colo já, né, também. Mas eu acho que do ano que vem não passa. Não, Sorocaba, eu vou te falar. Eu já não insisto mais, tá, gente? É, ele já falou pra mim que enquanto... Eu, inclusive, saiu até uma notícia aí. Vou fazer outra notícia. Ele falou que enquanto as pessoas ficarem insistindo e falando na cabeça dele, ele não pede em casamento. Ah, Fernandinho. Se liga, não, bicho. Sem pressão, porque senão daqui a pouco todo mundo serviço. Vai achar que, olha lá, tá vendo? Coitado do menino, casou, porque todo mundo tá na cabeça dele. Não, isso não é verdade. Eu quero dizer que então não é culpa não... minha da gente não tá casado, tá? Se isso a não culpa aguenta... é dele. Não, o que vocês estão vivendo não tá casado, não tô entendendo nada, porque não. É, então, eu tenho que casar, ué. Sorocaba, agora eu vou falar um trem pra você. É difícil esse negócio de quarentena, hein? É duro, vou é duro. Vou ficar junto. É, tem que administrar. Rapaz, o que tem de casar separando, viu, tem que administrar. Sorocaba? Tem de gente largando, essa quarentena não tá mas, fácil. Mas, Fernandinho, não. A gente é música, a gente ficava dia... muito tempo fora de casa. Agora que nós estamos fora de casa, a gente sempre falava, dormimos fora, não sei o quê. Tá, agora que nós estamos em casa, temos que aproveitar, moço. Não, e o Fernando é do tipo que fica riliano a gente. Parece que ele tá com tédio de não estar tá fazendo show. Fala o quê? Aí ele fica riliano. Riliando. Ele é. Ele fica uma. Aí esses dias eu taquei uma carretilha dele. Nós tava pescando, ele tava passando tanta um brigueiro, catou minha carretilha e jogou na água. Você tá não, brincando? Não, tem lógica, filho. Próxima vez eu vou. Eu briguei com ele meia hora falando um monte de coisa e ele não. E ele não falou nada, mas na hora que ele viu a carretilha rodando na água, ele. Você jogou a minha carretilha na água? Eu falei, e você só se importou com isso? Eu acho que é o medo de todo pescador jogar essa frase a praia. Aí, porque, ainda bem que ela mandou essa frase, que eu já tava pegando a chave do carro pra ir embora. Ô, meu amor, vou falar pra você. Qual é a chance de não ter casamento ano que vem? Aí eu fiquei. Essa parte Nula. Você não conta, Fernando. Mayara, de ano que vem não passa, viu? Do quê? E tem que vir um neném também. Tem que ser amiguinho do Theo. Gente, eu já falei que por mim eu já tava casada. É ele que não quer. O Fernandinho, ele é capão, mas dá pra reverter, Mar. Cala a boca. Você é idiota. Meu Deus. Diz que dá pra levar uma agulhada lá, resolve na hora. Maraísa falou esses dias, né? Falou assim, Maraísa, o Fernando me pediu em casamento. A Maraísa virou e falou assim... Não, ele te pediu em casamento. Do milho. Rancoio. Eu sou o rancoio do capão. Não entenderam, não, acabou, caramba. Filho. Fica quieto. Não entenderam. Fica quieto. Ninguém entendeu nada. Você tá fazendo. Eu tô mudando de assunto, você ainda tá nessa. Volta. Tomou uma agulhadinha, hoje em dia reverte. Para. A Maraísa falou pra mim que se eu vou casar. Eu falei esses dias que eu brincando, né? Que o Fernando tinha me pedido em casamento. Mostrei um pra ela. A gente foi na casa de um amigo, o amigo fez o um convite. O Célio Correia fez Célio um... Célio Correia, ele fez um convite de casamento e deu pra ela de presente. É que ele faz festa, ele tá doido tá pra fazer vendo? Ele fez um convite, tudo personalizado e tal. Inclusive chegou pais. Em casa, é 3 de fevereiro de 2021. E aí a Maraísa na hora que veio, ela falou assim, eu espero que... Eu falei assim, não, irmã, eu tô brincando isso, né? Ela falou assim, eu espero que seja brincadeira mesmo, porque antes ele tem que falar comigo. Irmã, cunhada, ajuda, me ajuda. Onde fica? Senão o seu César que tem que saber, não é você. Né, senão irmã. Vai ficar as duas. Já pensou se ficar as duas pra titia? Eu ainda tô tendo a chance. Fabrício ainda chegou agora, no não sei se a Maraísa tá engatada com o Fabrício. Sabe por que a Maraísa é assim? Ela fica, você tem que falar comigo primeiro. Porque de fato, ela acha que ela vai casar primeiro que você. Ela tá nesse... E você tá assim, achando bom isso, né? Ela tá achando. E olha a cara dele.
Ela tá achando certo, né? Ô, Sorocaba, emenda uma música aí. Pelo amor. Vamos de moda, então. Depois nós vamos falar disso aí direito. Eu vou conversar a pé do ouvido com ele. Vai. Que eu desapareça, que eu nunca mais te procuro, pra sempre te esqueça. Okay? Posso fazer com sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, querendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme? Mas em meu sonho de noite eu te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém ouve nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade. Abraço, meu amigo Luizinho. Relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme. Aí é moda, hein, fi? Dá a gaita aí pra mim, cadê a gaita? Vai lá com a Bia lá, fica um pouquinho lá com a dá Bia. Então. Dá uma gaita pra mim. Dá a gaita pra mim. Você quer tomar um Red Bull? Quer tomar queria mandar essa mora. Queria mandar essa mora pro meu amigo Luizinho, que tava fazendo a colheita aqui. Tava fazendo a colheita aqui na fazenda. Seu Mauro, tamo junto, viu? Luizinho que tava colhendo, que fez esse espacinho aqui. Depois nós vamos ali atrás daquele milharal. Nós dois. Meu Deus do céu, amor. Vocês vão pra onde? Vamos pro milharal depois que terminar a live. Tchau, obrigado. Vamos ali atrás. Nós vamos pro meio desse milharal. Fernando gosta de lugares inusitados. Desculpa. Nós vamos em três, né, amor? Eu, você. Não é? E uma dupla malte. É mesmo? Ai, bicho. É. Eu, você e uma garrafa de Brahma. A gaita é a ré, Fernandinho, ou é dó? O chute que eu vou dar na sua bunda, se ele continuar. É dó, né? É em dó, desculpa. Já achei. Vai, deixa eu pegar minha viola aqui, que eu perdi até o rumo de casa aqui. Ô. É, pai. Puxa aí, Fernandinho. Dá o tom. Em ré, né? Não. Fala. Quer fazer em ré? É, ué. Então vai em ré, ué. Vamos ver se eu chamo a ré. É, isso aí, vai. Pode passar o tom, vai. Vai! Olha essas bailarinas de Sorocaba! De amor, procurei. Solta a voz, Fernandinho. Na vida noturna,
aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. Um pouquinho mais de voz aqui pra mim, por favor. Enquanto a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se não sei o voo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Demais, e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Achei. Vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se não sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Baixinha, galera, agora há pouco eu falei para vocês sobre a Vita Florais, mas eu não falei da linha de produtos que eles têm para crianças. Além daquelas opções, eles também têm uma linha Kids para crianças a partir de 2 anos. Tem a essência que auxilia na adaptação escolar, hiperatividade e muito mais. Acesse o site www.lojaflorais.com.br e garanta o seu, tá bom? E também, agora foi? Tem gaita dó aí nessa bagunceira? Bate um dó pra mim, Raizinho. Só mais uma aqui, Fernandinho. Viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, caminha cantando no Jequitibá. Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui na cidade, e tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu vivo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criar. Estou aqui cantando, alguém está chorando com rádio ligado.
finalzinho, finalzinho. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. Enche o peito de ar aí em casa e canta com a gente. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. De tanto sofrer, esta madrugada estarei de partida. A terra querida que me viu nascer. A osso sonhando, o gado cantando, unhando, piando no escurecer. A lua prateada, clareando as estradas, a alma molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali. Foi lá que nasci, lá quero morrer. Queria avisar da Lojinha FS, os nossos bonés da Lojinha FS estão disponíveis no, aliás, FS Shop, agora chama. No Instagram, FS Shop, tem os bonezinhos, tem, enfim, tem caneca, tem fivela, tem facas agora também. Olha aquela faca top do Isso é Churrasco. Legal demais essas facas, hein, Fernandinho? É? Faz uma moda aí, Fernandinho, que eu quero mostrar um negócio daqui a pouquinho. Aliás, vou dar um boné desse aqui pra Bi e pra Maiara ali. Chique esses aqui, hein? Vou tocar esse piano aqui um pouquinho. Hã? Vou tocar esse piano aqui um pouco. Stylish. Vai tocar piano? Só até o meio. Que é um... O meia. Obrigada, meia, viu? Tem um vermelho ali também. Amei. Deixa eu botar, gente, um também aqui. Vai, Fê. Obrigada, Fê. Digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me apasso e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade, eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, distanciando as evidências, mas aquele bem fingido. Se eu não posso enganar meu coração, eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero o quê? Só quero ouvir você. Pra mim,
Gente, eu vou ali tomar uma água e já volto, tá? Então vai, Mar. Não, amor, canta um pedacinho dessa aqui, ó. Não, peraí, deixa eu pegar uma água. Eu quero água, eu quero água, eu quero água. Dá uma água na goela dela. Eu sei a água que ela vai tomar. Nossa senhora. Água que boi não bebe, chama. Manda essa aí, eu já volto. Hoje eu vim te procurar. A saudade era demais. Vim falar do meu amor. Timidez deixei pra trás. Quero te dizer que eu sofro muito sem você. Coração tá em pedaço, com vontade de te ver. Por que saiu assim? Sozinho sem você, não tem saída. Por quê? Jogou o tom lá em cima. É porque no show tem uma malandragem. Aô. No show você fala, só vocês! Tem base não. Tá vendo, gente? O tanto que o show também é importante pra nós nesse sentido. Tá. Porque a galera canta a com emoção, a gente. O povo cantando. Quando a voz dá uma falhada, o povo vem junto. Pronto, eu vou voltar lá tomar minha água. Ô, Maia, essa aqui eu vou tocar pra você porque o Brasil inteiro, inclusive eu... E o Brasil inteiro aprendeu a pagar pau pra Maiara e Maraísa, porque elas são diferentes. Vai. Ah, pá. Você tá fazendo obrigada. Com meu celular, senhora Bia. Ah. Peraí. Assim, ó. Você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Isso. Todo dia seu teatro é exatamente igual. Você finge que me odeia. Nós pagamos pau pra vocês. Ei. Tchau, meu amor. Depois você vai voltar aqui que eu tenho um negócio pra contar pra você. Ela é atriz, ela faz cena, ela mete uma pressão. Se joga na minha frente, o quê? Feito cobra, mão matada, ela repara, eu passo mal. Com o nariz empinado, ela é a tal. Se eu mando um chave, ela finge não ouvir. Mas se eu grito, vou olhar bruxa. Sua psicologia tá um tanto quanto errada. Vou me aceitar de uma vez, não tá no nada. Você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Qual é que é? Todo dia sentia é exatamente igual. Você finge que me odeia, mas no fundo paga pau. Ela mete uma pressão. Se joga na minha frente, o quê? Me engana não. Feito cobra, mão matada, ela rebala, eu passo mal. Com o nariz empinado, ela é a pau. Se eu mando um xadá, ela finge não ouvir. Mas se eu grito, olha a bruxa. Vem discutir. Sua psicologia tá um tanto quanto errada. Vou me aceitar de uma vez. E você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Qual é que é? Todo dia seu teatro é exatamente igual. Você finge que me odeia, mas no fundo pai. Mãozinha lá em cima, todo mundo em casa assim, bate na palma, todo mundo vai.
Quero ouvir cantar de casa, canta alto. E você diz que não me ama, mas fica pagando pau. Saudade do Isso é Churrasco, hein? Ô, oh, meu Deus do céu. Agora nós vamos fazer um churrasco com a Seara. E você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. E todo dia seu dia é exatamente igual. Você finge que me odeia, mas paga pau. Quem é que não paga pau pra vocês? Tem que pagar pau. Acredite no seu sonho sempre, viu? Obrigado por esse carinho. Já destampei, vem. Marquinhos, você não falou que ia tirar aquele trem ali pra eu mostrar? Ou... Vamos colher milho ou não hoje? É. Prepara lá que eu vou dar partida naquele trem lá, se vira. Daqui a pouco. Enquanto isso, vamos fazer essa aqui do Isso é Churrasco também. Já destampei, hein? Vem! Vambora. Abraço os compositores do meu Brasil, amo vocês, viu? Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Música nova. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Vai! Eu sei que eu não devia mais tocar sua boca, já toquei. Depois de você mudei. Se perguntar o que você fez comigo, eu não sei. Não sei se por você tô sentindo amor ou tô pegando ódio. É que eu tô preferindo beijar sua boca do que ficar sóbrio. Você me mostra tudo aquilo que eu quero ser com você. Desce mais uma aí. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Vai! Olha o que eu vou destampar aqui, uma broma duplo mal. Eu sei que eu não devia mas tocar sua boca, já toquei. Depois de você mudei. Se perguntar o que você fez comigo, eu não sei. Não sei se por você tô sentindo amor ou tô pegando ódio. É que eu tô preferindo beijar sua boca do que ficar sóbrio. Você me mostra tudo aquilo que eu quero ser com você. Desce mais uma. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Já destampei mais uma, não dá nada. Já destampei mais uma, não dá nada, nada. Olá, Fernandinho, o pessoal que tá no Twitter aqui. Aliás, um abraço pro Dudu Porcena, que tá torando o pau lá no Twitter do Fernando Sorocaba. Coisa linda demais, soltando a voz e aquecendo nossos corações. Sempre, tamo junto. Hashtag FS Brahma Live. Hashtag Live Sou do Interior. O Alê Muso. Também a Gé Munique, um beijo muito especial, Jéssica Munique. É, que live é essa? Hashtag FS Brahma Live, que live é essa? Barbearia Madeira, curtindo Fernando Sorocaba em casa. Ô, trembão, é isso aí. Aqui as meninas também postando fotos aí nos stories. Obrigado ao fã-clube do Fernando Sorocaba, a todos os fã-clubes do Brasil inteiro. Amamos vocês. Chitão tá assistindo nós lá. Nossa, o Chitão é demais. Chitão é demais. Tem um caboclo que eu gosto nesse Brasil, chama-se Chitão. Ei, Chitão, seu padrinho. Dá tempo que armar uma pescaria logo, viu, Chitão? Sei que você tá passando os dias aí, passou uns dias na fazenda, não sei se você tá ainda na fazenda, mas falei com ele há uns dias atrás aí, ele falou, rapaz, vem aqui pra fazenda pra nós dar uma pescada.
Ele é top. Lá pertinho de Goiânia. Aliás, a família toda. Abraço, Chororó, toda a galera. A gente é grato demais. A música sertaneja é grata, Chitãozinho e Chororó. Muito. Pô, João, podemos fazer depois umas do Chitão. Uma do João Paulo e Daniel também, das antigas. Fizemos aqui Evidências, viu? Evidências que... Você vai rir. Uma das músicas sertanejas mais tocadas aí na história, né? Na história da música sertaneja. Incrível. Bom, daqui a pouco nós vamos fazer. Enquanto isso, vamos fazer essa aqui pra jogar o povo pra cima em casa. Hã? Bora. Fernandinho, vou separar ração aqui pro seu gato. Pro preto eu já tô levando aqui. Vou levar lá pros cachorros. Tem tanta coisa legal aqui, depois eu vou mostrar. Condicionador pra cavalo. Pra cachorro. Será que dá pra usar nos cavalos isso aqui também, além do cachorro? Pai, não sei. Condicionador. Vai ligando isso aqui que eu vou... Na próxima música eu vou cantar daí de cima. Coletadeira da Nogueira. Abraço RT Agrícola. Fernandinho, daqui a pouco... Só dá um take aqui antes de ligar, bichona. Rapaz, bonito. Só dá um take disso aqui. Dá um take aqui, ó. Quem tá com a câmera. Que... Olha que nave... Que máquina. Essa coletadeira da Nogueira que colhe milho verde também. Depois eu vou falar certinho. Aqui o milho está dessecado, está seco, né? Ponto de colheita. Mas eu quero mostrar a tecnologia alemã que chegou aqui da Nogueira. E você? Tá bom? Bora para cima. Chama na roseta, Raizinho. Milho é que não falta aqui para colher, viu? Ó. Deixa eu pegar uma espiga bonita aqui também para mostrar pro povo. Vem! Essa tá no nosso DVD, isso é churrasco. Pensa no concorrido. Sou um homem ciumento, amo e quero ser amado. Nesse mundo não existe alguém mais apaixonado. Toda noite estou aqui, venho ver a minha amada. Por isso todos me chamam garanhão da madrugada. Eu sou teu, uma coisa linda. Eu sou teu cacho, sou quem te ama. Não me engana, eu sou teu machucado de paixão e solidão. Ei! Teobaldo Sampaio! Eu estou desconfiado que existe um outro alguém. Mas um homem apaixonado não divide o que tem. Nunca. Eu sou mesmo egoísta e não te troco por nada. Você já conheceu o garanhão da madrugada. Eu sou teu, eu sou teu cacho, sou quem te ama, não me engana. Eu sou teu macho, machucado de paixão e solidão. O meu amor foi embora, estou numa boa agora, de olho noutra paixão. Na maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Senhor da Rede Reno, tô feliz vivendo assim. Na dor eu botei um fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei na espora. Como faz um campeão? Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, sorri pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. Minha paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. Minha paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. E se eu bebo? Ei, é problema parece meu. Que eu tô ouvindo vocês. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu.
Não uso do seu dinheiro, da minha vida. Nogueira, Nogueira. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu. Não uso do seu dinheiro, da minha vida. Bora quebrar tudo, bora quebrar tudo. Vamos quebrar tudo. Vamos quebrar tudo. Vamos quebrar tudo. Isso aí, não desperdiça, filhadinho. Larga pra energética aí. Vamos quebrar tudo. Vamos, vamos, vamos quebrar tudo. Vamos, vamos, vamos quebrar tudo. Isso aqui tá bom demais. Chora essa foto. Eu sou um peão de sufoca aqui embaixo, lá no sertão, que aprendeu desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho que nunca conheceu luxo, mas viveu folgado em fim. E quando alguém perguntava do que ele mais gostava, o velho dizia assim: do que ele gostava? Churrasco, bom chimarrão, fandango, trave e mulher. É disso que o velho gosta, é isso. Aninha! Churrasco, bom chimarrão, fandango, trave e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Bom demais, aliás, essa música puxa o nosso álbum Isso é Churrasco, também tá lá. Cantamos com o Daniel. Tem como falar daqui, Aninha? Tem como falar daqui da Nogueira? Põe lá. Hã? Tá. Não, eu vou vazar. O Catatão tá falando, não fica aqui em cima, hora que ligar a máquina. Eu vou sair daqui. Hã? Fica tranquila. Galera, vocês estão vendo aí essas máquinas agrícolas, as duas aqui. Máquinas agrícolas. Volta um pouquinho. Vocês estão vendo aqui essas máquinas agrícolas aqui no cenário, principalmente essas aqui que eu estou mostrando aqui agora. A marca Class é a colheitadeira de forragens autopropelido melhor e mais vendida do mundo, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. E é exclusiva no Sudeste, no Goiás e no Tocantins, pelo grupo NB, para as marcas Nogueira e JF. Você encontra na revenda RT Agrícolas Implementos, que é daqui de pertinho, aliás, de onde a gente está, junto da linha geral Nogueira de colheitadeiras, misturadores e equipamentos para fenação. Inclusive, eu tenho no meu Aras lá para os cavalos, eu tenho aqui no Aras para os cavalos o equipamento de fenação. Tem como mostrar ela trabalhando, mas pera eu descer. Pera eu descer, que se eu cair aqui, pica. Aí você vai seguir carreira solo, Fernandinho. Ixi, sai daí, Sorocaba. Cuidado, os pés, bicho. Não liga essa máquina. Faz a mora do Chevetão enquanto isso. Eita. Quer perder o parceiro? Olha lá, trabalhando. Deixa ela trabalhar um pouquinho. O milho entra por aqui, ó, pra quem é da cidade. Ela é linda, mas interesseira. Faz trabalhar. Faço tudo, ela nem pá pra mim. Rastejei, me embriaguei, em que fria me meti, sofri. RT Agrícolas. Eu vendi meu velho Chevetão, parcelei um Golf GTI. Eu virei quem não era por causa dessa paquera, mas que decepção, muito cara essa paixão. Agora ela me quer mais, Maria Gasolina não. Pode se bater, pode me xingar, mas eu não volto pra você, Fernandinho. Eu já tentei provar, mas não quis me entender. Agora vai se ferrar, sou mais eu do que você. Cuidado, Sorocaba. Pior que a bandida era dona da beleza, mas minha avó dizia beleza. Mais uma.
era alucinante, não tinha nada igual. Amante enlouquecida. E o milho sai lá em cima. Uau! Obrigado, Nogueira e RT Agrícola. Pode se bater, pode me xingar, mas eu não volto pra você. Você não sabe o que é amar. Eu já tentei provar, mas não quis me entender. Agora vai se ferrar. Sou mais eu do que você. Uau! Essa aqui, ó. Tá famosa. Ha! Só porque eu te larguei, fica fazendo show. Essa é pra você, Juninho. Barraqueira demais. Sobe na mesa, fala alto e diz que me enganou. Cê tá virando celebridade. Desse jeito eu nunca vou te ver. Tá conhecido em toda a cidade, mas não é assim que vai me... Se quer saber, vira de novela, faz foto sensual, sobe na passarela. Se quer aparecer, raspa o cabelo no zero. Vai pro reality show, dá um golpe no cara certo. Se quer aparecer, me tira fora dessa. Esse seu jeito de maluca não me interessa. Se quer aparecer, vira atriz de novela, faz foto sensual, sobe na passarela. Se quer aparecer, raspa o cabelo no zero. Vai pro reality show, dá um golpe no cara certo. Se quer aparecer, me tira fora dessa. Esse seu jeito de maluca não me interessa. Essa música que a gente vai fazer agora foi muito feita em casamento, foi muito feita em muitos lugares. Vai sentando lá no pianinho, Fernandinho, se puder. Tá. Galera, nós falamos agora há pouco do programa de assinaturas da Pets, mas eu vou explicar melhor para vocês. A assinatura Pets é o serviço de compra e compra programada, em que os clientes definem os itens e a frequência que eles querem receber as compras em casa. Ele define uma vez e isso começa a acontecer de maneira automática. Não tem taxa para assinar e nem para cancelar. Bom demais, né? Baixe o app e faça a sua assinatura. Legal demais. Você tem um cachorrinho em casa, um petzinho, um gato. As coisas chegam no momento certo lá. Nada vai estragar, tudo chega fresquinho. Isso é bom demais. Galera, hoje a gente precisa agradecer também a equipe da Semi Capital, que está com a gente na nossa live, trazendo doações, educação financeira para vocês. Inclusive, para quem não sabe, a Semi Capital foi eleita a melhor corretora do Brasil e está entre as maiores do mundo. Acesse agora o QR Code e abra a sua conta online, que é gratuita. Conheça um pouquinho mais do mundo dos investimentos a partir de R$30. Não precisa de muito, não. R$30. É ou não é? É isso? Fernandinho, vamos fazer aquela casa branca? Essa daqui. Raizinho cantou no casamento dele. O Nogueirinha não casou ainda, mas vai cantar quando casar. Vou tomar um gole da água ama. Terceiro casamento, Nogueirinha? Você tá igual o Fábio Júnior. Nossa. Puta. Nossa senhora. Eu achei que o Fernandinho ia ser assim também, mas depois que ele conheceu a Maiara, o bicho quietou, rapaz. Rapaz, eu acho que... Queria mandar um abraço muito especial pro Catatau e Carlinhos e a Aninha da equipe da FS, é toda a equipe da FS. São pessoas que fazem parte dos projetos da dupla Fernando Sorocaba, com muito carinho, sempre trataram a gente, Catatau e Carlinhos, tá? O Nick Filme, tamo juntos, obrigado. Obrigado, Descarga também. Bem. Amo você, gordinho. Você também, viu, homem da luz, rei da luz, Carlinhos. Vocês são diferentes. Fazendo vários projetos top e a gente só tem a agradecer, a gente fica arrepiado. E a Aninha também, né? A Aninha é uma profissional que começou com a gente pequenininha lá e cada novo desafio ela só cresce. Beijo, Aninha. Obrigado. Vou fazer uma aqui, Sorocaba. Essa aqui a gente gravou também. Já tocou em vários casamentos. E a gente vai tocar aqui agora. Vai. Sabe aquela casa branca no final da rua? Se você quiser,
ela pode ser só minha e sua. Se nem tudo for perfeito, quando morarmos juntos, a gente se beija no meio da briga e no final a gente ri de tudo. É só olhar pra mim e me dizer sim, sim, sim. E vem me encontrar pra gente prometer amor. Te espero em cima do altar, na frente de quem duvidou da gente. Eu vou te amar, na alegria e na tristeza. E você pode ter certeza que ninguém vai separar a gente. Yeah, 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 yeah. A gente. Yeah, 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 sabe aquela casa branca no final da rua? Se você quiser, ela pode ser só minha e sua. Se nem tudo for perfeito, quando morarmos juntos, a gente se beija no meio da briga e no final a gente ri de tudo. É só olhar pra mim e me dizer sim, sim, sim. E vem me encontrar pra gente prometer amor. Te espero em cima do altar, na frente de quem duvidou da gente. Eu vou te amar, na alegria e na tristeza. E você pode ter certeza que separar. Vem me encontrar pra gente prometer amor. Te espero em cima do altar, na frente de quem duvidou da gente. Eu vou te amar, na alegria e na tristeza. E você pode ter certeza que ninguém vai separar a gente. Palmas aí em casa pro Fernandinho. Sabe aquela casa branca no final da rua? Se você quiser, ela pode ser só minha e sua. Música dedicada a todas as mamães. Amanhã é dia das mães. Para todos vocês que têm as suas mães e para aqueles que não têm mais as suas mães, que Deus abençoe, um dia abençoado. Dia feliz, dia das mães. Beijo, mãe. Manda um beijo pra dona. Dona Filomena. Filó. Dona Filó, dona Filomena. Meu pai também tá assistindo. Amanhã a gente tá junto. Amanhã é dia das mães, dia especial. Almoçar com a mãezinha. Almoçar com a mãezinha. Franguinho caipira. Ah. Galera, 4 toneladas de alimento e produtos de limpeza que vieram do Paulinho, jogador. Você lembra do craque, do Paulinho, da seleção, que jogou na seleção muitos anos? Obrigado, Paulinho. Que Deus abençoe você, Paulinho, e a todos aqueles que estão se doando. É, o Paulinho ficou marcado pelo Corinthians, não é? É. Ele é top demais. Abraço, Paulinho. Paulinho, um abraço. Tô louco pra conhecer você melhor, amigo. Que Deus abençoe. Você foi lá na Fernandinha, na casa fui dele? Fui lá, fui na casa dele. É, ele tem um coração gigante, esse cara. Junto com as meninas lá, exatamente. A gente cantou as modas. Ano passado. Você vai fazer aí ou eu venho pra cá? Vou fazer esse aqui, ó. Então vai. O que você vai fazer quando ele não tiver mais 20 e poucos anos? O que você vai fazer quando acabar esse desejo insano? E quando perceber que o jeito dele já não bate mais com o seu?
Tava tão na cara que ele não ia dar o que prometeu. Quantos copos não quiserem mais se abraçar e os olhos desviarem quando ele te olhar, vai doer. Talvez hoje seja tarde pra gente voltar. Não quero estar na sua pele quando me encontrar, vai doer. Vai doer. As razões que me impedem de estar com você vai além de te amar, vai além do querer. Vai saber, vai saber. Já não somos tão jovens pra enlouquecer, nem tão velhos pra ver nosso sonho morrer. Vai saber, vai saber. Não consegui te esquecer. Você vai fazer quando ele não tiver mais 20 e poucos anos? E quando eu esqueci a letra? E quando perceber a que o beijo dele já não ótimo? Tava tão na cara que ele não ia dar o que prometeu. Quando os copos não quiserem mais se abraçar e os olhos desviarem quando ele... Seja tarde pra gente ver. Não quero estar na sua pele quando me encontrar. Vai doer. Vai doer. As razões que me impedem de estar com você vai além de te amar, vai além do que. Vai saber, vai saber. Já não somos tão jovens pra enlouquecer, nem tão velhos pra ver nosso sonho morrer. Vai saber, vai saber. As razões que me impedem de estar com você vai além de te amar, vai além do querer. Vai saber. Já não somos tão jovens pra enlouquecer, nem tão velhos pra ver nosso sonho morrer. Vai saber, vai saber. Não consegui te esquecer. Fernandinho no piano sempre. Eu coloquei uma Brahma aqui, Fernandinho, uma duplo malte pra você cantar mais animado. Quando você vê, você canta mais animado. Ai, que adianta ver se a gente não pode beber? Não pode beber ao vivo, mas depois você pode, Fernandinho. Gente, vocês sabem que tudo que a Brahma faz tem qualidade, né? Ela acabou de lançar a Brahma Duplo Malte, que já tá na boca do povo, porque tá realmente demais, top demais. Dá pra ver que é uma cerveja mais cremosa, que é diferenciada. Se você tá aí na sua casa acompanhando essa live, pega a sua Duplo Malte agora e vamos brindar, fazer um brinde juntos. Faz uma foto aí, posta com a hashtag FS Brahma Live, que a gente quer ver, tá bom? Fernandinho, a gente não pode tomar ainda, mas vamos fazer o brinde. Eu vou abrir no sistema sertanejo. Filma aqui que eu vou ensinar como é que abre na época de refu. Vai quebrar, será? Não, Sorocaba, não. No não meu vai piano, aqui, não, ó. No piano. Ai, não vai piano, quebrar, vai quebrar o piano, tá. Fernandinho. Vai. Ah, isso. Não, não só quebrou o piano, como não quebrou a cerveja do meu piano inteiro. Não quebrou. O piano agora vai. É assim que abria nas repúblicas. Segura aí, Fernandinho. Tó. Vai. Vai. O brinde a gente pode fazer. Olha, rapaz, tá. Tá cremoso, tá cremoso. Tá diferente. O brinde a gente pode fazer, então vamos fazer o brinde aqui com a duplo malte. Segura aí, Fê. Uhul. Então é só fazer o brinde aí e postar com a hashtag FES Brahma Live. FES Brahma Live. Brahma Live, é, isso aí. FES Brahma Live. Nos aguarde, deixa aqui. Isso aí, filho. Nos aguarde. Deixa aqui. Abraço, Douglas, o pessoal da Diverte, abraço. Aqui o povo já acaba de deixar nós beber na frente das câmeras. Fernandinho. Vamos ali. Deixa eu só fazer mais esse comentário aqui. Esse isolamento social é muito bom para poder
contar com empresas e serviços que entregam em casa. As empresas têm crescido muito. O aplicativo da Pets, você faz essa compra, ela chega em casa rapidinho. Baixa o app e garanta 10% de desconto na sua compra realizada nesse final de semana. Tá bom? Tá? Baixa esse aplicativo aí, vai para as compras. E também, logicamente, quem ainda não baixou o nosso aplicativo Fernando e Sorocaba Plus, lembra que eu falei na live passada? Baixa agora. É, ele já está disponível nas lojas de aplicativos. Com ele você tem acesso aos nossos últimos conteúdos exclusivos. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que vai aparecer agora para você baixar o FS Plus, tá bom? Fernandinho, opa. O que tem aí para nós sortar, Raizinho? Depois dessas, tem aí? Tem mais? O que mais? Nossa. Tô passando mal, eu acho que não é boa para agora. Né? Vamos relembrar isso aí? Você lembra dessa, Skill? Skill tá com a gente desde o nosso primeiro DVD. Hã? Vai, Skill. Vamos fazendo a pelagem essa? Sabe o que é fazendo a pelagem? Vai. Fernandinho, velho. Quem lembra dessa, hein? Passei, flagrei, olhei. E vi o que não era pra ver. A tremedeira me tomou. Quase que na hora enfartei. Quem é o cara que chegou? Juntinho com você na balada. Bem que você me avisou. Eu dava aluno que te encantou. Tô nervoso, tô passando mal. Segura, Rick. Quem mandou eu não te dar moral? Tô suando frio, Rick Leozinho, toda a cabine. Não acreditei quando falou. Vai, magrelo, que desencanou o nosso amor. Tô sofrendo aqui, volta pra mim. Mãozinha lá em cima do lado pro outro, no ai, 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 vai. Ai, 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 ai. Segura em casa, vai. Ai, ai, ai. Passei, flagrei, olhei. E vi o que não queria ver. A tremedeira me tomou. Quase que na hora infartei. Quem é o cara que chegou? Juntinho com você na balada. Em que você me avisou. Eu tava falando aqui. Tô nervoso, tô passando mal. Fernandinho, Fernandinho. Tô nervoso, tô passando mal, Sorocaba. Quem mandou te namorar? Tá, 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 tá. Tô suando frio. Tá, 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 tá. Não acreditei quando falou que desencanou o nosso amor. Tô sofrendo aqui, volta pra mim. Gente, ó, não esquece da lojinha FS. Hã? O estúdio, o Raio falou, ó, estúdio. Esse cara é um dos maiores produtores do Brasil, assim como o Fernandinho. Tem dois grandes produtores aqui. E o Raizinho também tá arrebentando no estúdio, viu? Não, o Raizinho, hã? Aí é o gênio. É um tá geninho. Moendo. Se você quiser produzir com o Raizinho, pode procurar o Instagram, @RaiFerrari. Esse cara é um fenômeno, viu, gente? Ele é diferente mesmo. Ele é diferente. Queria falar também da lojinha também, Sorocaba. Cadê as coisas da lojinha? Tá aqui, ó, em cima do piano. Tá aí, aqui, bicho. Vai lá. Tá aqui a lojinha FS, tem todos os bonés, ó. Esse boné aqui é do último DVD que a gente fez, tá? Esse é o boné
do churrasco, do Isso é Churrasco, tá? Tem vários aqui, ó. Tem boné pras mulher também. Tá bom? É só entrar no site Fernando de Sorocaba. Tá rolando uma promoção. Fernando lá. De Sorocaba Shopping. É o isso? Valor de cada, o valor de cada boné vendido. Tá rolando a promoção? Tá. Olha lá. Quanto? Quanto? Olá. Quanto? Porta. O valor de cada boné vendido com kit, CD, DVD, boné e copo será revertido para a doação de uma de cesta básica para a instituição. Oi. Rainha da Paz. Um beijo, Marcinha, do Rainha da Paz. Bora. Oi, ajudar Marcinha. A galera. Instituição muito bacana, Rainha vai, da Paz, viu, gente? Você vai estar comprando produtos do Fernando Sorocaba e fazendo bem, não é, Fernandinho? É isso aí. Comprar os bonés. Ah, tem também aqui as facas de churrasco também, gente. Vou mostrar aqui rapidinho, ó. Tem o kit churrasco do Fernando Sorocaba, que também tá lá na lojinha. Olha essas facas. Olha aí que top. Eita. Cadê o chat? Kit completo. Ah, no Twitter. Ó, aqui, galera, muita gente falando aqui, ó. Fernandinho acompanhando a gente na hashtag FS Brahma Live no Twitter. É, o pessoal da Brahma tá selecionando algumas mensagens aqui. Um beijo muito especial para Gisele Oliveira. Eu tenho os melhores ídolos, sim. Que live! Já ri, já chorei, já bebi, já dancei. E morro de saudade sempre. Obrigado, viu, Gisele? Também a Alessandra, que está aqui no nosso Twitter. Que saudade dos shows. Se Deus quiser, a gente vai matar. Muitas desses rostinhos aí, a gente está lembrado dos shows. Estou passando mal, ela pôde. É, isso aí. Arrebentando na live. Que estrutura! Eu queria dizer que isso aqui é sacada, gente, porque... O local é muito performático, a gente usou algumas coisas aqui no cenário, que são, enfim, esse tratorzinho antiguinho, essa carretinha, que é uma carretinha funcional aqui da propriedade, enfim, algumas coisas que são, que fazem parte de... Tem coisa até que era, que foi reciclável, tem coisa até que já foi descartada e a gente acabou colocando, como esse disco aqui, por exemplo, da ceifadeira, hã? Olha que legal. Tudo pode ser aproveitado. Olha que heradinho bonitinho. Essa heradinha ainda funciona, né, seu Mauro? Seu Mauro, funciona. Bom demais, show. Obrigado, time da Brahma, mais uma vez. E o Circuito Brahma Live vem com várias outras lives que vão estar saindo, né? Galera, ainda tem muita live pela frente, mas vocês já podem votar na música saideira lá no Twitter da Brahma. Aí eu quero lançar o desafio aqui. Quando a gente for cantar a música escolhida por vocês, eu queria que todos vocês fossem para a janela das suas casas para a gente cantar essa música junto. Pode ser? Pode votar. Vamos lá? E aí, bora? Vai lá no Twitter da Brahma e pode votar sem moderação. Vamos muvucar esse Twitter, tá bom? Vou fazer qual agora? É. Então vai. Vai essa aí mesmo. Vai, vamos nessa. Vamos fazer essa aqui num dos primeiros álbuns do Fernando Sorocaba. Aliás, a gente tá regravando várias músicas desse álbum, hein, Raí? Vamos relançar ele pela Sony, nossa gravadora. Segura a Rê, segura a Dani, segura a time Sony. Vai! Ó. Vendaval. Ela devasta a minha vida por causa de ciúme banal. Faz tempo que não canto, hein? Um erro de um minuto não pode ter valor. Se eu vivi com você 24 horas de amor. Segura a equipe FS. Time da FS, os músicos que estão em casa. O vaso se quebrou, o nosso amor morreu, a chama se apagou. Será que tudo isso é erro meu? Você é imprevisível, menina e mulher. Fecha a cara quando quer. Não, não sabe ouvir, não. Devasta minha vida por causa de ciúme banal. Um erro de um minuto não pode ter valor. Se eu vivi com você 24 horas de amor. Tenho meus defeitos, essa é a vida real. Não faça essa garoa se transformar em um temporal. Comece a enxergar o lado bom do amor. Quem ama enfrenta a dor. Não brinca com o coração. Oh.
ciúme banal. Um erro de um minuto não pode ter valor. Se eu vivi com você 24 horas de amor. Lá em cima de casa pra lembrar essa. Vendaval, ela devasta minha vida por causa de ciúme banal. Um erro de um minuto não pode ter valor. Se eu vivi com você 24 horas de amor. Nas palminhas lá em cima. Acelerou, acelerou. Vendaval. Ha! Eita, não. Carol, na sua, sai. Na pelagem. Faz um pedacinho dela, Fernandinho. Abraço, Felipinho, compositor dessa moda. Mãe, depois você vai pedir uma moda faz, aí, mãe. Faz o riff comigo. Dia das Mães, velho. Uhum. E a Bia também, né? Primeiro Dia das Mães. Pensar no que te faz pensar em mim. Eu parei e pensei assim. O cientista viaja na sua pesquisa, o professor enquanto ensina. O motorista viaja pelas rodovias e eu viajo em você. Cada um na sua e eu em você. Cada um na sua e eu em você. Já imaginou que absurdo você viver sem o que mais ama no mundo? Tirar a farda do soldado, a lei do advogado. Acho que você já entendeu o que eu queria dizer. Cada um na sua e eu em você. Cada um na sua, eu em você. Já parou pra pensar no que te faz pensar em mim? Eu parei e pensei assim. Cientista viaja na sua pesquisa, o professor enquanto ensina. Motorista viaja pelas rodovias e eu viajo em você. Cada um na sua e eu em você. Cada um na eu em você. Já imaginou que absurdo você viver sem o que amar no mundo, tirar a vara do soldado, a lei do advogado. Acho que você já entendeu, já imaginou tudo. Você viver sem o que mais amar no mundo, tirar a vara do soldado, a lei do advogado. Acho que você entendeu o que eu queria dizer. Cada um na sua, eu em você. Vai. Já imaginou que você viver sem o que mais ama no mundo? Tirar a farda do soldado, além do advogado. Acho que você já entendeu. Já imaginou que você viver sem o que mais ama no mundo? Tirar a farda do soldado, além do advogado. Acho que você já entendeu o que eu queria dizer. Cada um na sua e eu em você.
cada um na sua e eu em você. Pra mim. Noite no Arada rola? Pedido. Cadê a gaita? Pega a gaitinha. Fernandinho, nós estamos cantando já há 3 horas. Daqui a pouco eu vou fazer um xixi no milho. Tem como você me esperar? Daqui a pouco? Vai mirar no milho. Vai ser um xixi ecológico. Mande, eu vou ficar aqui cantando. Tá, moda. Daí você canta uma moda. Deixa eu quero fazer essa aqui primeiro. Vai. Bate um sol pra mim, um caldo no sol. Noite luarada, hoje vou te amar. Põe o carro na estrada e saio a te procurar. Quem lembra dessa? Um amor não foi feito pra se desperdiçar. Vou bater em sua porta, te convidar pra dançar. Você é tão bela, tão jovem também. Vamos curtir a noite, yeah, juntinhos, meu bem, yeah. Olha agora pro céu e veja as estrelas. Você é a mais bela. Não vou dormir, não quero pepelar. E nessa noite com você eu quero estar do seu lado até o dia clarear. No meu cantinho do sertão, fazer de tudo pra ganhar seu coração. E nessa noite com você eu quero estar do seu lado até o dia clarear. No meu cantinho do sertão, fazer de tudo pra ganhar seu. Solta a voz aí em casa, vai. Se despediçar, vou bater em sua porta, te convidar pra dançar. Você é tão bela, tão jovem também. Vamos curtir a noite, yeah, juntinhos, meu rei, yeah, do céu. Veja as estrelas. Você é a mais bela. Não vou dormir, não quero perdê-la. E vai pra cima, vai. Nesta noite com você eu quero estar do seu lado até o dia clarear. No meu cantinho do sertão, fazer de tudo pra ganhar seu coração. E nesta noite com você eu quero estar do seu lado até o dia clarear. No meu cantinho do sertão, fazer de tudo pra ganhar seu coração. Yeah.
perdi, eu vou no banheiro ali rapidinho, você vai fazer uma moda agora aí. Pensa numa aí. Queria dizer que os testes, eu fiz uma campanha de teste rápido para levantar testes rápidos para doação. E esses testes foram entregues com muito carinho. Queria agradecer a todos os empresários, foram muitos que ajudaram doando uns valores significativos. A gente conseguiu doar 2.000 testes rápidos para a Covid-19. Obrigado a vocês. Eu não vou citar todos, são muitos, mas muitos amigos e pessoas entregues com muito carinho na Unifesp. Vai ser entregue agora em Barretos e no Rainha da Paz. E mais duas entidades no interior do Brasil aí, que eu não estou me lembrando o nome. E vai ser muito importante esses testes rápidos para verificação de realmente quem está com a doença e análise, tá bom? Porque esse número que vocês veem na TV lá, tem 150 mil contaminados, tá fora. Tem milhões. Eu não sei se já não beirou 2 milhões de pessoas que já estão contaminadas. Esse é o número. Percentualmente, aliás, o número total é muito maior do que a gente imagina. Isso eu tenho, é fato. É. Gente, você aí que tá. Antes de eu ir no banheiro, Fernandinho. Você aí que tá assistindo a nossa live e precisa sair para comprar algum produto pro seu pet, baixa o aplicativo da Pets e garanta 10% de desconto na compra para esse final de semana e receba tudo em casa. Comodidade, segurança para você e pro seu pet. Bora aproveitar. E também queria dizer, fazer uma pausa aqui para perguntar qual o tipo de fã que você é. O pessoal da Brahma criou um quiz para ver se você gosta mesmo da dupla Fernando Sorocaba e sabe tudo sobre a nossa carreira. Então aponta a câmera do seu celular pro QR Code que está aparecendo aqui na tela e responde lá para você, pra gente descobrir se você sabe tudo de Fernando Sorocaba, tá bom? O link também está aqui na descrição da live. Manda pros amigos e depois compartilha nas redes sociais aí, que a gente quer saber um pouco mais dos nossos fãs, tá bom? Fernandinho, posso fazer um pipizinho? Vai lá. Então vai. Mas vou fazer ecológico mesmo, vou no Mineirão. Não vai mandar a grua lá me pegar fazendo xixi, né, Catadão? Vai lá, Sorocaba. Vem, meu batera. Hoje cedo chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. A Daniel! Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu sol. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias. Minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancar. Minha vida.
seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Tenho te esquecido tanto, os lugares. Tem como fazer a Estrela Perdida do João Paulo e Daniel? Ajuda aí, Fernandinho. Tá no improviso aqui, viu, gente? Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar mais uma vez num grande amor. Mente que eu finjo que acredito no seu coração. Conto uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Desde que eu sou um sonho lindo que você sonhou, que a vida inteira você me esperou. Basta o seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo, nada mais, pra deixar você em paz e encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho e nada mais, depois disso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida, minha estrela perdida. Só eu finjo que acredito no seu coração. Conto uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Mente que eu sou o sonho lindo que você sonhou, que a vida inteira você me esperou. Passa o seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo, nada mais, pra deixar você em paz e encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho e nada mais, depois disso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida. Mais uma baixa, vai. Só um beijo, nada mais, pra deixar você em paz e encontrar a minha estrela perdida. Só um beijo, nada mais, mas isso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida, minha estrela perdida. Que show de bola. Música que a gente cantava no churrasco, relembrando, hein? Músicas para churrasco. Fernandinho. Música apaixonada demais. Nossa Senhora. Um abraço pro Daniel, que o Daniel vai fazer a live do Dia das Mães. Amanhã, né? Vai ter amanhã, a live dele. É, live do Daniel. Abraço, Daniel. Daniel. Sou fã demais. Acabou a bateria do body pack do Nogueirinha. Fernandinho. Vamos falar? Faz um pouquinho do fundo da grota enquanto isso, porque a gauchada fica pedindo isso aí. Eu vou te dizer, viu? Faz um pedacinho do fundo da grota. Tem como? Voltou a bateria aí? Enquanto isso, eu agradeço aqui, ó. Galera, no início da live, a gente fez um pedido aqui no aplicativo. Da Pets, para aproveitar o desconto de 10%. Foi bem simples, em poucos minutos, em poucos passos, a gente finalizou a compra. Chegou aí já? E olha aí. É, gente, eu pedi agorinha aqui e já chegou os produtos da Pets. Aproveita aí, é só entrar lá no aplicativo ou no site para fazer a sua compra com desconto que tá rolando aqui na live e receber na sua casa os produtos da Pets, tá bom? Hã? Olha lá, tá no cantinho, vários produtos que chegaram aqui. Tá aí os produtos? Faz aqui pra mim. Pode vir. Fernandinho, eu pedi no aplicativo.
Eu pedi no aplicativo e chegou. Ai, que os brutos da paciente. E fui criado na campanha, em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim. Pra... Segura firme. Me lembra meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, coscado e fumaçado. Quando rompo a estrela d'alva, a quinta chaleira quase no calhar o dia. Meu bingo de areia urana inchar na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando em puleirada. Escuto o grito do chorro e lá no piquete relincha o ponto tordilho. Na boca da noite me aparecem uns horrilhos. Vem me já perto de casa pra gente cagar a cachorrada. Chora, seu... Cara, o pessoal da festa. Tem como fazer, castelhana, castelhana, castelhana. Só. Eu hoje me vou pra fronteira, pois queira ou não queira, vou ver meu amor. Esperei toda a semana pra ver a castelhana, minha linda flor. Faz frio na minha cidade, a bem da verdade está frio demais. Até comida pra passarinho. Azul do meu coração, quero tempo bom, só você me traz. Azul do meu coração, quero tempo bom, só você me traz. Mais uma notinha aqui, ó. Larga tudo e vem comigo. Vamos encarar o peito. Me ama, me diz, castelhana, se você. A gente pode ser feliz. A gente pode ser feliz. Sai o Estrada da Vida aí. Ou melhor, melhor o Zé Rico. Vou até abrir mais um Red Bull aqui. Pôr o Red Bull aqui. Na Pets. Toma, Fernandinho, abre o seu Red Bull. Sai essa aí, Raizinha. Toma aí. Nesta longa estrada, vou correndo e não posso que na esperança de ser santo primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me... Foram doadas pela Dutra Máquinas, 1000 máscaras de proteção, 1000 consultas do Santo, 50 colchões Multicomfort. Obrigado, Anderson, recebi lá esses colchões que vão para a Rainha da Paz, Anderson e Kleber da Gazin Colchões. Leozinho Sertanejo, abraço, 1000 unidades de álcool gel Nutriex. Pô, Leozinho do Sertanejo trabalha para nós, velho.
5 mil máscaras doadas pela Cachaça Cabaré. Abraço ao Leoaré. Abraço ao Leonardo e Eduardo Costa. Eduardo Costa e Leonardo, seus arteiros. Arteiro é a palavra deles. Arteiros. 1 tonelada de alimentos, Guga e Fabi. Guga e a Fabi Severó, tá bom? Bolinha e Carla, 1 tonelada de alimentos. Obrigado, 4 toneladas de alimentos também e produtos de limpeza do Paulinho, jogador da seleção brasileira que a gente falou, ex-jogador. Paulinho, que foi marcante no Corinthians. 60 cestas básicas do Josefine Restaurantes. O Jesse, meu amigo, abraço. Você já comeu lá também, é bom, Josefine. E também um agradecimento para a galera. Hoje eu quero agradecer, logicamente, a DDN Protect, que distribuiu máscaras de proteção para todos os nossos músicos e para o time que está trabalhando, que é uma pequena equipe, a equipe bem reduzida, que, aliás, faz milagre essa equipe, né? Mesmo sendo bem reduzida, conseguiu fazer uma baita de uma live, todo mundo elogiando a live, obrigado. A DDN faz a barreira física recomendada pela OMS, tá bom? Travou o TP aqui. Voltou. Desculpa, Catatas, pode falar. Ah, tá, a música que ganhou foi a Madrid, depois a gente vai refazer ela. E abraço também por possuir uma barreira biotecnológica e antibacteriana. Ela dura até 50 lavagens, essa máscara que a gente falou, que a gente está usando aqui, tá bom? E não precisa ser trocada de 2 em 2 horas, como as máscaras comuns. Muito obrigado por proteger a gente aqui na live, viu? Os pilotos do paramotor que ficaram andando, obrigado, Fernando Pipoca e o Flávio Queiroz, estamos junto. Vita Floral, obrigado por fazer dessa live bombar, graças a Deus, obrigado Vita Floral, a Strepsos, a Riachuelo, a CM Capital, a RT Máquinas Agrícolas e Nogueira, Seara, Pets, Brahma, AMI, Sony e Filter, TA Transportes Pesados, Nissei Transportes, Norton da Sonotec, com os melhores violões do Brasil, que é o violão Takamine. Tamo junto, Norton, obrigado. Viu, Fernandinho? Tem que agradecer muito, principalmente as marcas que ajudaram a apoiar isso aqui, porque a gente levantou uma quantia muito legal pro Hospital de Câncer de Barretos. Quando chegar no finalzinho da live, muito eu vou legal. Anunciar, tá bom? Queria mandar um abraço também, Sorocaba, pro Bruno Mendonça, da Brasil Américas, tá? E foi um cara muito top que nos apresentou a Pets, tá? Muito bacana. Brunão, um abraço pra você. Tá. Gente, a música que ganhou, a música mais votada na Brahma Live, a saideira, foi a música Madrid. Foi a música Madrid. Nós vamos fazer a Madrid daqui a pouquinho. Pode ser? Daqui a pouquinho. Tô pronto. Vamos fazer uma antes? Pode fazer, vai. Quer fazer modão? Vamos fazer a caminhonete, ué. Vamos fazer a caminhonete? Vamos. Vamos fazer a caminhonete. Daqui a pouquinho sai a Madrid aí. Caminhonete, a dona Renata pediu. Vamos fazer, Dia das Mães. Vai lá. Tá. Vai. Essa música tem uma história bem bonita por trás. Se chama Caminhonete, do nosso álbum Isso é Churrasco. Desculpa, ela não tá à venda, mas muito obrigado. Dentro dessa caminhonete tem muito de mim guardado. Muitos sonhos, lembranças do passado. Eu sei, ela tá meio suja, meio empoeirada. Trouxe ela aqui no posto só pra dar uma lavada. Faz um tempo que ela não sai de casa. No rádio tá o mesmo CD desde 2007. Atrás do banco tem uma jaqueta e um canivete. Tem coisas nessa vida que jamais se esquece. Quando a saudade bate, eu acelero os meus pensamentos. Aumento o som, abaixo o vidro e o vento me leva pro passado. Quando a saudade bate, eu vou em busca de uma estrada de terra. Eu dou zero e eu grito na janela até a dor passar. Que falta que você me faz, pai.
Que falta que você me faz, pai. Eu sei, a caminhonete é linda, ela tá conservada. Nunca teve um arranhão desde que ela foi comprada. Motor diesel é forte a turbinada. No porta-luvas tem um adesivo do Timão. No painel a foto da minha mãe e um coração. É, a saudade às vezes aperta, meu irmão. Tá o mesmo CD desde 2007. Atrás do banco tem uma jaqueta e um carivete. Tem coisas nessa vida que jamais se esquece. Quando a saudade bate, eu acelero os meus pensamentos. Aumento o som, abaixo o vidro e o vento me leva pro passado. Quando a saudade bate, eu vou em busca de uma estrada de terra. Eu dou zerinho, eu grito na janela até a dor passar. Quando a saudade bate, eu acelero os meus pensamentos. Aumento o som, abaixo o vidro e o vento me leva pro passado. Quando a saudade bate, eu vou em busca de uma estrada de terra. Eu dou zerinho, eu grito na janela até a dor passar. Que falta que você me faz, pai. Que falta que você me faz, pai. Desculpa, ela não tá à venda, mas muito obrigado. Obrigado, pai. Vou fazer pra Bia, então. Dá pra fazer? Uhul. Fazer a música do Telzinho aqui pra Bia, que ela pediu de Dia das Mães, que eu fiz esses dias. Vocês faz comigo, Raí? Ia fazer outra música aqui, mas já vou voltar lá. Essa é especial, hein? Essa é. O Sorocaba fez pro filho, pro Telzinho. O Telzinho que tá chegando aí, já tem música, ó. Que menino de sorte. Tá lá, né? É, rapaz. É? Eu vou não. Vou no rumo, né? Porque... Nossa, como é que começa? Deu um branco aqui agora. Bia, como é que começa? Deu branco. Ah, é? Nem ele sabe, imagina. Nossa, você deu um branco. É que é muito tempo, gente. Vai pra 4 horas de live, como é que faz? É a música do Carinha. Pronto. Assim, ó. Aumenta o meu violão pro pessoal. Pra todo mundo. Tá escutando? Ei, carinha, você vai achar que sabe tudo. Vai pensar que é o dono do mundo. Vai querer ser dono da verdade e querer sumir dessa cidade. Vai gostar da pessoa errada e vai querer sair quebrando a casa. Você vai querer me dar perdido e pegar o meu carro escondido. Porque você é sangue do meu sangue e eu já fiz tudo isso antes. Se eu pudesse voltar no tempo, aproveitaria cada instante. Agora é sua vez, meu pequeno gigante. De novo. Carinha, você vai achar que é de aço e vai passar muitas noites em claro. Vai querer largar a faculdade e fazer tudo pela metade. Porque você é sangue do meu sangue e eu
já fiz tudo isso antes. Se eu pudesse voltar no tempo, aproveitaria cada instante. Agora é sua vez, meu pequeno gigante. Se um dia uma mulher te fizer mil promessas, dê tempo ao tempo, não precisa pressa. Seu coração não vai te deixar errar quando encontrar a pessoa certa. A pessoa certa. Por quê? Porque você é sangue do meu sangue. Eu já fiz tudo isso antes. Se eu pudesse voltar no tempo, aproveitaria cada instante. Agora é sua vez, meu pequeno gigante. Oh, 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 oh. Ei, carinho. Improvisado aqui com a banda. Ei, carinho, um beijo, meu amor, te amo. Que o Teuzinho venha com muita saúde. Nós estamos aqui esperando, carinho. Estamos esperando o carinho. Ele escuta. Quando eu começo a cantar essa música, ele começa a chacoalhar na barriga. Hã? Vamos fazer até o final. Puxa aí. Galera, estamos indo para quase 4 horas de live. Obrigado a vocês que começaram com a gente às 5 horas da tarde, pontualmente. Obrigado. Vamos fazer essa aí, pedido dos fãs, vai. É, às vezes quando a gente ama demais, acaba contando umas mentirinhas. Mas é aquela mentirinha do bem, né? Mentirinha do bem. Quem lembra dessa música aqui, ó? No começo eu tentava te fazer me amar, mas agora... Juntos e posso confessar, eu não gosto de cinema, eu não sei cozinhar. Nunca fui tão cavalheiro, jurei nunca casar. A carta que mandei não fui eu que escrevi, e o poema que te recitei num livro eu li. Não sou bom de futebol e por você já chorei, mas é de verdade, estou te amando, me apaixonei. O doce do seu beijo enfeitiçou meu coração. Vivo noite e dia numa nuvem de paixão. Nunca vou te fazer sofrer. Não quero seu mal, vem meu anjo, sigo com você até o final. Até o final. Eu já chorei sozinho quando a gente brigou, mas confesso, eu sou ciumento, eu sempre escondo minha dor. As datas importantes vivo sempre a esquecer. Machuquei muitas mulheres procurando você. O doce do seu beijo enfeitiçou meu coração. Vivo noite e dia numa nuvem de paixão. Nunca vou te fazer sofrer. Não quero seu mal, vem meu anjo, sigo com você até o final. Solo, vai! Ha! Você tá acompanhando a live Solo Interior da dupla Fernando Sorocaba. 4 horas de live, vamos bater. O seu beijo enfeitiçou meu coração. Vivo noite e dia numa nuvem de paixão. Sofrer, não quero ser uma fé, meu anjo, sigo com você até o final. Até o final. Até o final.
Aí, bonito. É, pro meu povo. Pão demais da conta. Fernandinho, você tem escolha de uma moda. Escolha de uma moda antes dessa aí. Escolha de uma moda. Não, escolha, escolha uma. Uma. Pra gente cantar junto. Duas, então. Bom. Faz um pedacinho de uma e vem pra Madrid, que é a da Brahma Live. Fazer. Vai, pô. Deu branco. Deu branco. Deu branco. Modão, o que que é? Pode ser. Essa aqui finge que não tem ninguém assistindo mais. Vai, faz. Vista, vai ficar aqui enrolando. Faz uma do Zezé, vai. Ou do Chitão. Vou fazer essa aqui. Página de amigo. Não, essa aqui, ó. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, ei! Liga pra mim, não se me chore por mim. Liga pra mim, não, não. Te amo, te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Obrigado a todos vocês, acredite nos seus sonhos, viu? Que venham outras lives e que tudo fique bem em breve pra gente voltar pros palcos. Que saudade, amor. Tô sabendo que aí na Espanha tudo é lindo, que aí em casa tudo é lindo. Você me deixou e aqui dentro meu coração ficou partido. Nessa cidade não vou mais sorrir. Que bom seria se São Paulo fosse do lado de Madrid. Solidão, não puedo mais viver sem ti. Volta logo pra São Paulo ou eu vou pra Madrid. Obrigado pelo carinho de vocês, viu? Que saudade, amor. Volta logo pro hemisfério sul do mundo. Fica sem você. Me mostrou o quanto é bom estarmos juntos. Sonho tão lindo é ter você aqui. Aqui. Que bom seria se São Paulo fosse do lado de Madrid. Yeah. Ou eu vou pra Madrid.
vocês. Quase 4 horas de live. A gente se vê por aí. Fique em casa. Um abraço a todos os agricultores. Essa live em homenagem a você. Volta logo pra São Paulo, ou eu vou pra Madrid. Não puedo mais, mi coração tá doendo aqui na solidão. Não puedo mais viver sem ti. Volta logo pra São Paulo, ou eu vou pra Madrid. Ou eu vou pra Madrid. Volta logo pra São Paulo, ou eu vou pra Madrid. Obrigado, galera. Até a próxima live. Fique em casa, fiquem bem. Obrigado. Essa live é uma homenagem a todos os agricultores do Brasil. Até a próxima. Valeu, gente. Obrigado.